Alô, alô, meus filhotes. F, pode começar com F, pode começar com F. Vou até botar aqui um filtro aqui em homenagem ao Louro, tá ligado? Louro José, F Louro José. Hoje é um dia triste, mas eu acho que o Louro José não ia querer que a gente tivesse triste, tá ligado? Não ia querer. Então tá aqui, ó. O Louro José aí pra galera. Ih, calma aí, ficou errado aqui. Pera aí, só um segundo. Agora sim, tá aí. Louro José, tá ligado? Fica aí essa homenagem, meus aplausos a esse grande artista que foi Tom Veiga. Alegrou tantas manhãs com seu entretenimento, seu humor. É, sadio do bem, amor do bem, humor do bem, amor do bem. Salva de palmas. Eu posso ficar louro também aqui se vocês quiserem. Se vocês preferirem, tem aqui Color Hair. Aí. Vale deixar assim, então? Em homenagem ao Louro? Aí volta aqui o Chroma, tá ligado? Sei se tá o ideal. Ah, ficou pouco louro agora, né? Verde. Deixa verde, né? Cor do papagaio, né? A cor do papagaio. Pô, vocês são pica mesmo. Aí, ó. Caralho, muito pica. Ih! Cromou, mané! Ficou só a carinha, mané! Que isso, que doideira, filho! Que doideira! Só a carinha do piroca, mané! Ah, não, não é possível! Tá chegando o pessoal aí, rapaziada! Vem chegando, devagarinho! Tô querendo jogar um amonguezinho hoje com você. É ficar assim, deixar assim? É deixar assim, mané? Caralho, você botar o fone, mano. Será que pega o fone? O fone acho que vai ficar com a. Não, tampa tudo. Deixa assim que falaram, deixa assim. Sem cabecinha, mano. O cara não tem o cocoroco, filho. Rapaziada, tô querendo jogar uma manguezinha. Pô, tá dando um erro aqui, não sei que erro é esse, mano. Use uma frequência de chave de quadro de até 4 segundos no momento. Chave não estão sendo. Ih, mano. Não me estressar por causa desse erro, não. Aí, 5 pilas já que mandaram aqui. De cara. Guizuta, é ele, o nome dele. Boa noite, Dioguinho. Eu, Luan Alt, Gustavinho do Chinelo estaremos acompanhando a belíssima live. Ah, moleque! Ah, moleque! Segunda-feira, rapaziada, Dia Internacional da Tristeza. Hoje a gente vai levantar esse astral. É, vamos reverter essa notícia triste em alegria, porque o Louro José sempre foi alto astral. Com certeza ele tá, num lugar melhor do que nós. E ele tá querendo ver a gente sorrir. Porque é isso que o comediante quer.
E como bom comediante que o Tom Veiga era, ele tá querendo isso agora. Que nem eu, quando eu bigodar, eu quero sorriso. Entendeu? Eu quero que o velório, meu velório, esteja com um som de gente gargalhando e debochando da minha carinha de piroca. Alegria! Vambora! Ih, sem áudio aí. Fudeu, cara. Caralho, eu vou me aborrecer. Tava alegre, tava alegre. Os caras começaram a falar merda aqui. Aí, lembrando, 9 horas da noite eu vou estourar na Brilhoseta uma live com meu amigo Abelha. Já confirmou aqui comigo, já. Já confirmou aqui comigo. Teremos Abelha no Mestre Mamandu hoje. Se você ainda não viu. Ah! É bom falar isso aqui. Tem que ir na Brilhosinha, mas infelizmente ou felizmente. Ih, caralho, tô me ligando por quê? Uma hora dessa. Tô me ligando por quê? Não, não vai ter como não. Vai ter como atender não. Hoje, toda segunda-feira, eu vou fazer essa live aqui no YouTube, jogando Among, ou então outro jogo. Cara, eu tenho Outlast 2 aqui, se vocês acharem que vale, mano. Mas alguém falou que. Alguém tinha confirmado comigo de jogar. Um Among aqui. Deixa eu entrar aqui no. Ah, tem um. Skip. Tem uns vagabundos aqui que estão querendo jogar Among, que eles me chamaram hoje mais cedo. Eu acho que eu vou invadir aqui, ó. Ó, entrando no Discord. Oba! Boa. Estão Opa! jogando já? E Estão aí, jogando já ou não? galera? Ah, o botão Opa! tá espera aqui. Bora! Tá todo mundo na live Ah! esperando. Pô, peço perdão aí, cadê o horário? Não, relaxa, pô. Tô esperando, não tem problema nenhum, Já, pô. todo Você mundo já tava sabe em quem penteando o que eu seu vou votar, né? cabelinho? Qual é, Bia? Qual é? Que foi do cabelinho? É, você tava penteando o seu cabelinho? Não, moleque, tô sem Ah, cabelo. que Tô sem boa. cabelo hoje. Qual é? Como assim? Vê aí na live aí, vê aí na Meu live Deus, aí no mano. YouTube É aí. sério? Que Juro papo pra é tu, esse? é YouTube, parou pra Bota aí, Twitch? YouTube. Não, Cadê? na Twitch é de manhã, agora eu mudei o horário. Ué, que você não faz nas duas, cara? Tem um programa que você faz nas duas, Aí para tu de ser vai ter que me inocente. ensinar, aí tu vai ter que me ensinar. Diego Defante. Qual que é o nome do O programa, restream, galera? pô, depois eu te passo É, o restream, pô. Qualquer. restream. Eu ia Restream, restream. falar, qualquer idiota sabe isso, mas claro que eu não vou falar isso, Qual porque. é? Tu vai acabar me desmerecendo perante geral, mano. Oh, Tá ligado? Porque o Power falou que sabe, né, mano? Então não vou falar isso, senão vão pensar besteira. Faz nas duas. Mas vê aí, minha cabecinha como é que tá. Botei um filtro do Né? Orelhinha Ah, eu diria que você está charmoso, tá? aqui. É mesmo? Só a carinha de piroca, recortadinha. Meu Deus. Qual é, cara? Aí, vamos se divertir? Vamos jogar essa parada? Pô, eu tô Vamos, felizão. para, porra. Felizão, mano. Felizão. Bora, bora, bora. Pô, tivemos aí uma notícia chata, né? Do Louro José, mas tô falando aqui com a É galera. foda. Tô O que que falando aqui. houve com o Louro? Que houve com o Louro? Esse cara tá Faleceu, morando né? aonde, mano? Louro José. Tá em qual lugar? Como Tu tá assim? falando de qual lugar? Errado aonde? Faleceu, mano. Faleceu. O Recentemente Louro? teve um O Louro O José Louro? faleceu. O Louro não era um Um boneco? AVC, Não, quer ele dizer. não era um boneco? Pô, esse cara não meteu essa. Não, não, é. Oh, Não. véi. O Esse Louro cara não meteu. José não era um boneco? Puta que F. É um robô, é um robô. pariu. Tô abrindo aqui o Among. Pronto. Vocês criaram a sala? Oh, criou. Tá no grupo Tá lá o código já. no grupo do Watch. Tom Vegas. Quem Ah, era Tom boa. Vegas? Vaza só não Tom vaza aí. Veiga, Tom Veiga, Tom Veiga. Quem era Tom Vega? Quem Bom, a live aqui tá on já, velho. Ele morreu? Não sei quem era. Infelizmente. Ele era o Louro José. Ah, porra, só me Isso, parar. Ué, exatamente. só fui descobrir o cara quando morreu. Olha, eu que eu tô Meu falando do Louro Deus do José. céu. Só que não divulgaram a causa ainda, né, velho? Foi Não, AVC, divulgou sim, sim, foi AVC. mas não adianta mais não, pô. AVC? Depois que morre, não tem mais causa, não tem mais nada. É só É. orar mesmo e aceitar. Faz parte.
AVC. Ah, mano. Mano, eu não sabia, não. Não conhecia ele, não. Nunca conheci, né? Eu, né? Não sei, a galera devia conhecer. Todos Agora. nós. Todos nós. Mano, o negócio é o seguinte, irmão. Não sei se tocou no teu coração isso, mas a voz Não, a voz do o Louro José. José se calou, tá ligado? Pra sempre. Tu entende isso? Não, isso aí também não percebi, não joguei isso na minha cabeça até então. Mas pra mim, Ana Maria Braga só era Ana Maria porque tinha o Louro José, porque ele que fazia o programa. Exato. É. Eu achava isso também, Nunca mas. mais Ana Maria Braga vai ser o mesmo programa sem o Louro. Ele que mandava as letras, que cantava as convidadas, É. que falava besteira pros caras, que dava diversão no programa. Agora vai ser só mais um programa de cozinha. Caraca, piorou a vibe da galera. Tava geral já, É. good vibe. Tava geral Não, já, good mas a vibe. verdade é essa. Não, mas tô falando. Vai ser só mais uma senhora cozinhando lá. Que isso? Uhum. Tô dentro, hein? Tô dentro da sala. Tá de geral? Falta um É, só. falta um só. Deixa que ele vai aparecer. Se pá, é o estagiário que tá mutado É, eu estou micro já. e head. Salve, Louro José. Era fã. Mas nunca conheci ele. Conheci agora, então. Hoje. Exato. Nesse exato momento. Tom Veiga, Tom Veiga. Vou mandar até meu F em respect a estagiário. Aquela boutique de carnes do André Marques. Já vi ele uma vez, já. É mesmo? É. Ah, boutique de carne? Rico, boutique de carne, chamam, né, bro? Puta que pariu. Você O chat comprava tá carne lá? F aqui, mano. Não, pô, tava É, na. eu vou de F. A gente tinha acabado de chegar no Rio, tá ligado? Aí passei lá pela Barra e fazia tempo que não morava no Rio, passando a Barra. Aí nós fomos lá. Boa, boa. Meu pai ainda era vivo na época, tem bastante tempo. Caraca, não sabia não, boutique de carne. Chega só, tem carne, várias carnes diferentes, né? Pô, Carne de alto tem um patamar. monte de coisa. E é só carne que é o olho da cara. Tô ligado, Aí, é claro. eu consigo fazer esse restring aí, tipo, molinho agora? Vocês conseguem me Não ensinar sei, ou mano, não não? sei te ensinar não. Não, agora não, vai Tipo, jogar. agora vai demorar um tempinho É, agora já é Não, Acabou o não, não, programa, beleza, tu tem beleza. que Eu comprar. tô perguntando porque eu não. É, não, tô perguntando porque eu nunca E fiz. vou De ganhar repente de era novo, coisa de tá? um clique, de repente era coisa de Não, um né, clique. não. Ah, então, Você tem que beleza. comprar esse programa Restream, que vale a pena comprar, já que você vai fazer no dois. Ah, então vale a Tá pena. ligado? Vale a Faria pena. nas duas e aí tem que colocar tudo aí, os dois chats, pra você ler os dois chats. É muito válido. Fazer na Twitch e no YouTube só não precisa. E a Eu pessoa que acho ele que fosse todo fazer mundo. no Facebook, aí é Quem não pra estourar. tem contrato com a Twitch, não tem nada fechado com a Twitch, deveria fazer isso a vida toda. Ah, nos dois lugares. É que, tipo, depende também qual contrato que você pegou quando você foi afiliado ou parceiro, que tem contrato que tem restrição, né? Ah, mas eles não vão ficar te Ué? Ué? cobrando isso, Caiu a não, pra sala? falar a Caiu a verdade. sala? Aham, já criei Caiu, caiu. de novo. Tá. Já criei. Verdade que. Depois eu te ensino como é que faz pra mexer, viu? Já é, já é. Só falta você. Só falta você. Tem nove pessoas Entrei. na sala te esperando, conversando sobre a morte do Tom Vegas. Quem falou que Se vai me você ajudar? não Quem falou que vai me ajudar? conhece, Power. é Power. o Ó, o Louro Power. José. Já é Power. Então chega logo, que já tá todo mundo chorando. Pronto. É isso. Fechou o lobby e deu problema pra Tony mim, velho. Vegas. Mano, tem algum outro cara assim, lendário, que faz vozinha que a gente não sabe quem é, pra mim não conhecer, só quando o cara morrer? Aquele que fazia o ratinho, não sei se é. Ah, o O ratinho. xaropim? Quem que é o xaropim verdade? Quero o É nome esse dele mesmo. agora. Porque eu não conheço o cara. Não sei. Porque senão é foda. Não tem como eu chorar Pelo pelo boneco. Tony Vegas. Mas, como você falou, nunca mais escutarei a voz do Do Louro Louro José. José. Aí já me entristeceu. E assim, Aí o problema é assim, ó. Eu nem via, tá ligado? você. Eu nem via mais você. Mas só Eu também que. não quero te ver mais, não. Viu, Ana Maria? Ah, tu tem carteira de comediante pra tá fazendo gracinha?
Não, só deve, acontece. Então evita, então evita. Aí. Mas, porra, quando tu vai no dentista, tem sempre aquela televisão rolando, tá ligado? É verdade. É. Não vai ter mais, filho. Ah, eu assistia, mano, porque... Aí é bad vibe, entendeu? Ela era antes de começar o desenho, dava a... Ana Maria Braga. Ana Maria Braga. Então, era obrigado a assistir pelo menos metade, o finalzinho do programa pra poder esperar o desenho começar. Então, eu esperava. Eu ficava ansioso pra ver se ela ia passar debaixo da mesa ou não. Tava te esperando assistir debaixo da mesa? É. A Três Espiões demais, mano. Sempre dava Ana Maria Braga às 9 horas, velho. Não, do começo era a mesa. Globinho era massa, depois cara. Os caras acabaram com a TV Globinho, sabe? Não, depois ela ficou velha, Globinho, não. Quando eu era criança, ela já era velha. Por causa da Fátima Bernardi, né? Ela é a culpada de tudo, né, mano? É. Eu acho que depois. Moleque, a partir dali foi ladeira abaixo. Exatamente. Acabou a TV Globinho. Tá estagiário? Então, galera, vamos lá. Olha só, como tá todo mundo sem jogar, ofensas são válidas. Beleza, só que não, tá aqui. Tô falando. Tá, você tá aí não, sempre foi assim. Mas vocês estão na Twitch? Vocês estão na roxinha? Vocês estão na roxinha? Sim. Estamos na roxinha. Vou pedir jurar pela família? Vale jurar pela família, cara, pelo filho, por tudo. Mano, não, vale pela namorada. Vale levar pro coração, vale? Vamos vale embora. Falar que é namorada. Namorada vale? Cara, vale. Desculpa atrás, hein? E aí, estagiário? Eu tava cometendo um crime do banheiro, aí eu atrasei, me perdoe. Eu vou tirar minha skin, mano. Vou tirar minha skin, porque eu acho que skin atrapalha muito skin atrapalha muito a saber quem é quem, tá ligado? É verdade. Ufa. É pra tryhardar, vamos tryhardar. Não bota essas skins muito loucas, não. Qual é, Kiko? Tu vai usar minha roupa aí mesmo, Kiko? Não, negativo, cara. Isso aqui é minha. Mano, já tem minha lista aqui de quem que eu vou passar primeiro já. Principalmente os atrasados. Cara, você começar, eu gostei mesmo, hein, Bia. Começa com o elefante e o estagiário, né? Porque eu cheguei na hora. Tá, Bia primeiro. Vou fazer o pacto. Tô livre, cheguei primeiro. Passa a Bia primeiro. Começou, mutou. Valendo, né, galera? Você levar pro coração. Aí, rapaziada, começamos bem. Começamos bem. Aqui, já ia matar esse aqui já? Foda-se, né? Eu vim de baixo. Ei, dois? Mas como que é isso? E aí, manda papo. Não, tranquilo. Quem que deu o reporte foi o... Eu. Dala. Cara, tava Skip, estagiário, eu. Tinha mais uma galera lá na sala da administração. Então dá pra ir por eliminação, correto? Depois, dá pra ir. Olha só. Eu tava quase chegando na elétrica pra fazer a luz. Eu tava na DM, fiz o cartão, deu um negócio da luz e eu saí. Não deu 10 segundos a reportar no corpo, o Skipinho, o estagiário tava morto. Olha, tem grande chance de ter sido o R. Dala, porque foi bem insta, bem em cima do tempo. Mas eu não vou acusá-lo porque não tenho certeza. Vai que os assassinos voltaram. Eu literalmente não vi nada, mano. Eu tava full esquerda sozinho, cara. Eu tava no reator, sozinho. Ó, eu e o Kiko na direita, eu desci pro Odoito atacar as folhas e ele foi pra navegação. E o Kiko foi direita. Eu tava muito longe, eu tava Kiko, você dá esse álibi pra ele, hein? Sim, eu tava quase chegando na elétrica. Tá, eu era o único que tava dentro da elétrica. Eu e o Wesley fomos pra direita, ele passou pro A2, eu fui pra navegação. E o Leozeira? Eu tava na esquerda, o Leozeira tava full esquerdo, tava full esquerdo. Eu tava sozinho. Pô, mas vem cá, qual o corpo que tu viu? O roxo ou o A2? Eu não vi nenhum porque apagaram a luz. Eu não deu nem pra saber quem morreu. Certeza que ela que faz essas presepadas de apagar a luz e matar. Começou. E você não tava na DM fazendo o cartão, Bia? Eu desci, acabou a luz, eu desci pra fazer a luz, saí de lá. Entendi. Dá pra escutar esse. Quem é que falou que você tava na DM fazendo cartão? Eu tava na DM lá. Eu fiz a DM, tava lá, fiz o cartão. Vamos lá, o Léo começou o jogo. Ah, mano, o Léo não tem álibi, Léo.
Não, o Léo foi full esquerda, eu até saí de lá porque eu falei, meu, se eu for sozinho eu com o Léo, pode me matar. Ah, eu era o único que fui pra esquerda. Olha, ele já o Léo, então, sozinho. Hein? Como o assim? Kiko, ó, o Kiko e o Erly, eles estavam pra direita. A gente foi os únicos a ir pra direita, já aviso isso. Mas o meu corpo tava onde? O Defante tava onde? Eu tava na administração. Entendeu? Eu saí da DM e foi 5, 6 segundos depois o Erdala reportou o corpo. É, então, estranho. Ele pode ser suspeito, hein? Sim. E o Léo tava sozinho também. Tá acusando. Onde que tava o Defante? Onde que tava o Defante? A Bia e o Paulo tá acusando. Ô, Léo, muito. Porque eu não tô acusando, mas eu, não. Ó, eu já votei na Bia porque esse que bagulho. Bia, de matar, mano, eu fui pra elétrica. Eu ela, vou esquipar. Tô quietinho, galera. Tô quietinho, rapaziada. Tô quietinho. Que o Leozeira e o Dala me votarem. Tô quietinho, mano. Vou ficar na minha. Eu que não quero problema pra mim. Vim pro lado. Tô fazendo a tática aqui do bombardeio. Do lado aqui do bombardeio. Ganhei tempo. Vou passar a faca em alguém aqui. Vai ser esse aqui mesmo. Droga, não tinha como. Não tinha como matar. Sabotar. Fake test que é foda de ficar fazendo, que a galera se liga logo. Galera, se liga logo. Se vier alguém aqui, eu vou passar. Boa. Ai. Qual foi? Quem morreu? Power? Que... De novo, Erdala? Power. Tá já vou botar na Bia já. Eu vou tá botar na Bia. De novo, Erdala? Que isso? Por quê? Peraí. Deixa eu falar aqui. Eu tava indo fazer a missão ali no... Esqueci o nome do... Da sala de médico lá, esqueci o nome. Da enfermaria. E a Bia, ela saiu de lá. Ela pode ter pegado a vente. Não, eu tava ela fazendo pode ter pegado a vente. Calma. A Bia saiu da Medbay? Isso. Eu tava fazendo a testa mano, do tubinho. 80% de chance de ser, então, vou do falar. Tubinho? Não. Qual que é? É do tubinho, é que enche o tubo de ensaio. O Erdala já é o segundo corpo que ele acha. Aí. E ele tá falar, me acusando, mano. Eu quero saber onde é que tá o corpo. Pera tá aí. Na elétrica, lá no fundo da elétrica. Mano, ó. Então, tá travando, não tá? Tá travando, eu tô travando pra vocês aí, galera. A gente desceu por pra... Por quê? Você me viu matando? Fala aí A gente pra desceu mim. Pra elétrica. Eu, Wesley, o Power tava lá dentro, junto com a gente. Correto. A gente acendeu a luz, o Power ficou dentro da elétrica, saiu eu, Wesley, foi pro lixo e eu fui pra comunicação. A Bia passou pra esquerda. Sim, cara, é eu fui fazer minha eu task vi o na passando esquerda, comunicação na hora que eu entrei. Não. E o tempo do reporte é impossível ela ter dado o e tempo você, Carmen, subir que você tava fazendo? Pro Medbay. Pra mim já é o suficiente. Correto. Não. E o Kiko falou, então, eu iria acusar agora a Bia porque foi o e outra coisa, tipo, o Dala já é o segundo corpo que ele tá acusando aí, com 7 não se vota, vocês estão trolando, velho. Não vem com essa de 7 não se claro, vota. Claro, com 7 não se vota, mas Carmen. Já morreu 3, como é que não vai votar? Pois é, mas com 7 não se vota, o Dala já é o segundo corpo que ele acha, mano. Malhação. Eu tava lá do outro lado, como é que eu vou matar você o Power? Você começou, você foi pra onde, Bia? Eu comecei, eu saí... É, começou o negócio, tá aí eu passei, demais, eu vi tá você. Tá esquisitão. Não tô demorando, dá licença. Deixa ela falar, mano. Deixa ela falar, pô, mano. Eu encontrei com você com oxigênio, fui por baixo. Aí eu passei pela elétrica, tinha mó galera. Não. Eu passei pela elétrica, tinha mó galerão lá. Aí eu fui pra esquerda, porque eu tinha teste na esquerda, no motor superior. Depois eu fui pra Medbay. O Leozeira tava lá perto comigo na Medbay. Vocês estão trolando, mano. Já é a segunda vez não. Que o Leozeiro e o Erdala me você acusam juntos. Você errou num caso aí. Você não, mas você que começou me acusando, por isso que eu te acusei. Por que você ficou me acusando caso, junto com o Dala, mano? Sim. Não errei em caso nenhum, não. E você, Diogo? Cara, fala alguma coisa, mano. Cara, acusa mais alguém, eu não vi, não, eu não vi absolutamente nada. Eu sou inocente, mas tira o Erdala também. Nossa, porque ele tá trolando, é velho. Vocês são muito nenéns, velho. De acreditar no Erdala já é o segundo corpo, mano. E cara, que cara, ela tá nitidamente desesperada, mano. Não, eu tô desesperada, tá nitidamente desesperada. Eu tô desesperado porque a gente vai perder. Ô, tem Bia, dois leva um cobertor lá fora, cuidado, hein, tá frio. Mano, beleza, a gente vai perder isso daí.
perder. Ai, tô chorando. Pô, jogou pra cima de mim, mano. Ela jogou pra cima de mim o bagulho. Caralho, não tá funcionando. Caralho. Ah, não, peraí. Fazer uma task aqui. Pô, que isso? O bagulho tá travando pra caralho aqui, mano. Será que é por causa do efeito? Deve ser, né? Eu não tentei tirar o efeito pra ver se parava de travar. Fazer essa task aqui. Enganar esse pessoal, né? Fiz aqui a task do escudo. Tô aqui na... Comunicações, descer aqui pra cá, fiz aqui da gasolina, aqui na elétrica, será que dá pra passar alguém? Esse você não. Tô na Med Bay, eu tô aqui há um tempão na Med Bay fazendo teste do scan, Quero saber o que que eu tenho a ver com aquela morte. Vamos lá, ver o que que é isso. Vou ficar aqui pro pessoal ver que eu sou inocente. Ok, beleza. Passar a faca, filho. O Defante matou o Kiko. Eu também acho. Ué? Ele matou. Ele como matou assim? O Kiko. Eu vi. Eu tava entrando agora na DM e as portas da história estavam fechadas. E outra? Outra pra comprar. Da onde que tu viu isso? É que assim, quando o boneco tá colado na porta, o Defante, a pessoa que tá do outro lado consegue ver. Tudo bem. Na hora que eu desci pra DM, eu vi tu em cima do Kiko cortando ele ao meio. Eu ia subir pra apertar o botão, aí eu vi que as portas se abriram, eu ia descer pra reportar. Só que o Dalla reportou na hora. Pô, mano. E outra pra confirmar que é ele. O oxigênio tava faltando, e ele tava na minha frente pra ir lá fazer o oxigênio. Ele chegou primeiro que eu, e é impossível ele não ter feito tão rápido, porque eu cheguei e fiz na frente dele. Ele ficou ali enrolando, ó, tempo. Caralho, aí agora tu inclusive, falou merda. Inclusive lá no agora O2, tu falou o Defante. Merda. Inclusive lá no O2, quando fizeram o O2 de cima, o Defante e o Kiko desceram junto pra chutes. É, Defante. Mano, não é, fui bacana. Eu, é a minha palavra contra a de vocês. Já foi, Defante, todo mundo votou. Então vai te, todo mundo te tomar no cu, pô. Não, tá achando que é o quê? Ou você se enforca ou você tenta atirar não é alguém. Possível. Ó, sabe o que acontece? Beleza, ele me viu matando ali o menino. O outro que falou do bagulho do oxigênio viajou. Só isso que eu tenho a dizer. Por quê? Não, fala porque, por quê. Porque eu não tinha sabotado. Eu não era eu que tinha sabotado. Tipo assim, eu não fui lá porque eu tinha sabotado. O bagulho aconteceu, ficou apitando, eu fui correndo lá pra poder passar uma vibe de inocente. Mas beleza, me tira e ganha o jogo. Vocês me viram matando. Por que tu tem que passar uma vibe de inocente? Não faz sentido. Se você é inocente, você não precisa passar uma vibe de inocente. Não, mano, no caso, eu sou impostor e tô assumindo que a eu sou. Uma vibe de inocente, você tinha que ter feito o bagulho e saindo andando. Eu tô assumindo que eu sou, pô. Se tu me viu matando, não tem como, mano. Não tem como eu ir com agora. Volta aí, Defante. Se as portas tão fechadas. Acabei me entregando, fazer o quê? Eu vou pular. Que não é... Bom, mas eu fui longe, pô. Foi bem. Coveiro, ninguém acusa ele, né? Coveiro do jogo, Ridala. Ninguém acusa ele. Beleza. Isso aí, eu que gosto assim, me mata de primeira. Eu quero ver o Rex Tag. Tirar o mais capacitado. Na mesa. Na mesa. Na andar, ele matou na mesa. Moleque, eu matei vários tranquilão. Fez o típico. Matou e saiu, apagou a luz. Ridala Coveiro, mano. É isso. O rei dela, vai se bem, né, mano?
E foi a Bia, né? Ah, só pra avisar um negócio, que a Bia tem um padrão, tá? Sempre que ela começa de impostora, ela vai ser impostora direto. É uma sequência. Não. Fiquem ligados nessa porra. Ah, já, já. Stag, isso é o próximo. Apaga da a luz gente, e passa a faca. Beleza, vou fazer a diferenciada. Aí, ó. Agora eu sou do bem, pô, que graça tem. Bora, completa, completa! Ih, tá no escuro. Normalmente eu sou o primeiro a morrer nessas paradas. Bom, meu Deus, eu já vi esse filme. Tava na DM. Ah. Fiz o cartão, o Skipinho pode confirmar porque ele chegou lá. Deu a parada da luz. Eu saí pra ir fazer elétrica. Cheguei lá na elétrica. Eu só tava fazendo a luz. Aí só que quando eu comecei a fazer, eu vi o botão reporte. Não vi onde tá o corpo. Tá em algum lugar da elétrica. Eu reportei na hora. Uhum. Olha só, dá pra ir pra eliminação. O estagiário tava fazendo download no download no meteoro. O Defante tava fazendo meteoro. A Bia saiu do A2 pra direita e eu recém cheguei no A2 ali. Uhum. A Bia e a Carmen acabou de sair da navegação. Eu fui full esquerda de novo fazer a mesma coisa. Que aquela, a mesma coisa que o último jogo ainda. Foi uhum. aquela dos numerozinhos lá. Aham, tá bom. De novo? Você não, hein, Léo Zero? Beleza. Tirou. Então sobrou quem aí? Sobrou Skip, Leozeira. Mas eu falei que eu fiz. Skip eu acredito que não tenha sido, porque quando deu a parada, talvez ele matou antes e foi pra DM, mas só que tu eu viu de onde ele veio? Que seja ele, porque... Tu viu de onde ele veio? Foi pra DM, ele tem que cruzar de você. Skip aí, mano, vocês votaram em alguém? Por afinidade é isso. Por afinidade? Qual é, mano? Isso aqui. Acho que ela foi no Leozeira. É BBB o bagulho? É por afinidade. Peraí, gente, olha só. Defil, Defante, estagiário... Bia não é. Beleza. Eu também não sou, pode dar palavra. Eu também não, eu tava na navegação. Não, você não sei, eu não tinha ido na navegação. A gente tava junta. Não sei, cara, não sei. Não, tudo bem, tudo bem. Pode ser todo mundo que não foi. Eu tô quase confiando na Bia. Não adianta falar quem não foi, mano. Pode ser todo mundo. Cara, provavelmente a Bia não foi, não me matou, senão ela já teria me matado. Não, a gente ia ter descoberto. Mas desta que não foi. Eu votei por afinidade, é isso aí. Bom. Ah, estagiário, tá louco pra te passar, mano. Vai deixar, porra? Cara, eu fico com medo. Sincera, boa ou ruim essa afinidade? Tá cara na mão dela. Vambora. Eu só quero fazer minhas testes, porra. Tá vazando, hein? Ô, perdão. Aí, agora eu tô... Passei a vibe de inocente que eu precisava. Só quero fazer minhas testes. Ai, vazou que eu precisava que vazasse, mano, na moral. Vazou que eu precisava. Tô fazendo teste, pô. Sou gente do bem, pô. Sou gente do bem. Sai. E aí? Quem chegou ali pra me ver agora foi a Bia? É. Tá, eu acho que a Bia é inocente. Ó, eu vim lá debaixo do motor, falei, vou fazer aquela do... Que demora pra caramba de ficar apertando os quadradinhos. E tava o corpo do Leozeira lá. Alguém me viu pela câmera entrando, porque a câmera tava piscando. Sim, é isso aí, das câmeras tava ligado. O corpo tava onde? Tava nessa missão aí. No meio missão? Do reator lá, de ficar apertando os quadradinhos. Entendi. Bom, eu vi o Skip depois da elétrica indo pra esquerda. Ô, Skip, tu viu pra onde o Power foi? Então, o Power que veio do reator superior. Eu vi na câmera, pode ser ele que matou e... Ventou pra cima e foi pra direita. O
Werley, assim, conhecendo o padrão do Werley... Bigodei não, galera, bigodei não. Não, mas quem tá na câmera, o Werley ou o Skip? Eu. É o Skip. É o Skip? Quando faltou a luz, fui na elétrica. Fiz a elétrica lá com um monte de gente. Depois fiz tava eu, você e o Fiz a teste do... Daquela da parada que fica girando, que você tem que apertar o botão, e fiz a tesca de levantar o disjuntor laranja. Aí eu tinha mais duas tarefas. Tinha uma tarefa lá em cima naquela chave amarela de ligar, e outra na Med Bay. Por isso que eu peguei aquele lado ali. Fiz a tarefa de ligar, tava indo pra Med Bay quando apertaram o botão e reportaram a morte. Eu sou muito detalhista, viu? Ô, Bia, o que você tem a dizer de mim? Eu tenho a dizer que você tá mentindo pelo seu tom de voz, é só isso, só tô metaforando. Como é mentindo do quê, cara? Eu realmente estava na elétrica com o Skipinho, tanto que eu voltei ali na elétrica, eu voltei pra elétrica achando que o Skipinho matou o Power. Tava... É, ele já se confundiu aí, tá dizendo. Mas eu não estava nas câmeras, eu falei que eu tava nas câmeras. É o laranja. Ele tá mentindo. É o laranja. Caraca, velho. Oi, Skip. Laranja, eu estava ou não estava com você na elétrica? Laranja, tu tá maluco, Defante? Ué? Oi, Skip. Tu tá louco, cara. Eu tava fazendo bagulho com você no primeiro round lá, depois eu fiquei te sacaneando lá, fui pra direita, desci, fui pra porra do oxigênio agora fazer e me cortaram. Essa aqui foi duas pessoas. E eles vão saber quem foi. Essa aqui foi duas pessoas. O Defante tá maluco. O Arredala ou o Power? Não, eu acho que é o Werley, eu já vou passar a cal aqui, que ele tá mentindo, tá se enrolando muito. É o Werley. Skip, eu falei alguma mentira, Skip? Ah, não, eu vou de Werley. Isso, eu quero ver o quero ver o circo pegar fogo. Agora vou deixar. É o pau essa. Não me passa. Quem tava nas câmeras viu entrando na DM, velho. A cara, meu estagiário me viu, velho. Viu o caralho, rapaz. Viu o caralho, mas acho que foi o amarelo, mano. Que entrou na DM. Fui eu, fui. Caraca, fui me tiraram aqui no chat, cara. Viu o caralho, bota o capacete. E amarelo. Rala, rala. Postura, parabéns. Mano, bandido, é um safado. Esses dois... Bandido, safado. Ué? Já? Qual foi? Não foi o Werley que matou, tá? Quem votou e afobou, matou o inocente. Ele mereceu. Ué, foi pra isso que tu botou emergência? É, aí vai embora! Já votei! Não entendi legal não, hein? Sete, não, também não entendi legal não. Ué, tô falando que vocês mataram o inocente. Só isso? Não foi ele, pô. Não. Aí a gente grava agora, é isso. Engraçado que nos outros dias que a gente jogou, quem apertasse o botão, você falava, já pode tirar. Exatamente, ele sempre falou isso. É, a filosofia dele é essa. A filosofia dele é essa. Então a gente vai pra cima dele. Bom. A gente vai pra cima dele. Não vou. Eu esquipei. Tá com 7, eu esquipei. Tô brincando. Não, mas o problema do Werley é que ele falou que me viu pela câmera, depois ele tava com você, quem tava na câmera você, depois ele falou que tava na elétrica, depois ele falou que entrou na elétrica. É, foi estranho mesmo. Tá buscando muita confirmação do Skipinho, pô, também, isso que é o estranho. Não, e depois ele perguntou, falando pra mim que tava no O2 e eu não vi ele também. O Wesley não foi pra lá. Esse kill foi do Power ou do Arredala. Porém, o Arredala esquipou na última. E o Power voltou no Werley. Skipinho, faz a tua escolha. Power, geral votou. A Bia, o Defante e a Carmen. Só que não votou foi o estagiário. Eu votei no Defante. Ué? Cara, a hora que eu entrei que no, isso? No reator lá... Play. Só pra avisar. O Leozeira já tava caído, mano. Eu fui inocente. Mano, Herdala tá estranho demais, hein, Herdala? Você vai voar na próxima. Só aviso isso. Caraca, eu e a Bia no Skipinho. Tirando pra todo lado, hein, Claro, mano. Ai, vocês são fora de série. Sou gado agora.
Onde é que tá tendo o negócio? Que depois o que o pessoal fala é que eu não sou inocente porque eu não fui lá ajudar o negócio. Ô, verde. Qual foi? Qual foi o esquema aí, de novo? Não, é que eu pensei que... Eu não vou terminar que... teste nunca. Eu pensei... Tá difícil, tá difícil. A Carmen tinha feito, matado alguém porque ela veio lá do reator lá e fecharam as portas. Aí eu só apertei o botão pra ver se alguém tinha morrido. Pode Mas esquipar. Eu tava no O2. Eu acabei de fazer o O2. Meu Deus. Ai, gente. Tem que estar apertando o botão. Tem que apertar o botão na hora que tiver certeza. Pelo amor de Deus. Eu tenho que terminar minhas tasks. Eu tava no meio do fiozinho. Qual fiozinho, Defante? Ih! Alegria! Não soube nem se explicar, né? Não, eu tava... É que eu não lembro. Agora me compliquei todinho. E eu nem sou do mal. Eu sou o Gasparzinho, fantasminha camarada. Gente. Ó, aqui sozinho na DM eu tô pedindo pra morrer, não tô? Tô pedindo. Vamos lá, ó, dois. Aqui. Esse power aqui, qual é desse power aqui? Qual foi? Eu vou ver as câmeras um pouquinho. Opa! Abóbora. Que isso, mataram mais um. Tava lá fazendo reator, eu, Skip e a Carmen, tipo... E a Carmen... Calma aí, na parte deixa eu falar. Carmen, ela tava lá nas câmeras, só que tipo, eu achei o corpo na elétrica, ou seja, tem duto das câmeras pra elétrica. E na claro outra... Claro que não, mano, eu tava... E na outra, eu fui velho. A primeira pessoa, presta atenção, Bia, olha o que você tá falando, mano, você tá acusando qualquer um. Primeiro você começou a acusar o Defante, depois você desconfiou do Skipinho. Meu, te acalma, ó. Eu fui, desci pro reator, fiz a mãozinha e depois subi no corredor da Med Bay e tava indo pra cafeteria. Em olha nenhum só. Momento eu passei por lá. Fui olha por baixo. Só. Eu sempre fui por cima. Eu não vi, tá? Eu não vi. Mas o meu chat tá ensandecido falando que o branco saiu do bueiro. Na minha tela. Tu desconsidera, pô. Chat não existe não nessas paradas. Né? Desconsidera? Porque eu sou meio lerdinho. Considera. Eu já votei em você. Que isso, em mim? Mas o que ele falou? É, vou falar o quê? O cara já falou, meu chat falou que o branco saiu pelo buraco, pô. Nem chat pode ler, pô. Ah. O cara deve ser um impostor, pô. Não, peraí, gente. Eu tô falando o seguinte. Eu sou lerdinho. Eles estão desesperados falando branco no bueiro. E aí eu falo ou não falo. Eu achei melhor passar informação. Mas eu não sei se é verdade. Porque eu não confio muito no meu chat. Gente... Eu tô falando... É raciocina. A Carmen não tava perto da câmera. Ela tava mais pra baixo ali na vente. E o corpo foi achado na elétrica. Mano, tipo... primeiro você falou que eu saí das pelo câmeras. Amor de Deus, ela foi por cima. Não foi ela, não, porra. Agora, que o Paulo é, então? Ia me dá-la... Skip, você tá desconfiando. Skip, você tá desconfiando do Power faz muito tempo, não faz? Não. Faz um tempo que eu não jogo, mas quando a gente jogava, só pode ficar com o chat aberto quem é o impostor. Se o cara tá falando que o chat dele escreveu, ele Caraca. É o impostor. Ah, não, foi mal. É porque aqui eu não sei, eu não tenho. No YouTube eu não sei botar o negócio. É, mas não pode ler o chat, senão é forte. Senão o cara vem em outra live. Perdi a linha, então, perdi a linha. Eu errei. E aí, gente?
Bom, tem que tirar um. Eu vou continuar na minha, vou votar no R. Dali, foda. Vou votar na Kali, tá me tirando? Mas eu acho, eu ia votar em você, porque eu achei que o Skipinho ia votar também. Porque ele tá desconfiando de você há um tempo. Aí, tá vendo que vocês me arrumaram? Votei no branco, mas e aí? Eu não vi nada, pô. Eu sou lerdinho. A galera já veio me, pô, me crucificando aí, pô. Os caras me deram esporro. Vou lá ver o negócio do... Tá apitando. Ah, tá acabando aqui. Mano, tem poucas testes pra fazer, mano. Ah, Skipinho, é você, mano? Ai, meu Deus. Não é ele, não. Não é o Skipinho. Ai, será que é esse? Droga! Bom, vou terminar minhas tasks, mano. A gente vai ganhar de tasks. Amarelo, vocês falam que é o branco. É o branco, é o amarelo, é o quê? Mano, é a Carmen. É a Carmen, ela tava me seguindo pra me matar. É a Carmen, confia em mim também. Meu Deus, Bia, meu Deus. Eu acabei de ir no O2 fazer a missão do O2. Você já tá 7-1 nata, 7-1 nata. Foi ela que me matou. Foi essa garota dissimulada, falsa dissimulada. Tava na Mad Bay. Olha só. Eu estava na Mad Bay, saindo da Mad Bay. O Skipinho passou pra minha esquerda, aí deu um negócio do, do O2. Fui fazer o O2 e o Skipinho tava no canto superior da direita já. Como é que ele surgiu ali tão rápido, sendo que ele nem passou por mim, cara? Eu tô desconfiando dele agora, do Skipinho. Que Skipinho o quê? É. Deixa de ser animal, é a Carmen! Gente, eu não desconfio do Skipinho, porque teve uma hora... Teve uma hora que a gente ficou junto e ele não me matou em nenhum momento. Eu mano, com ele, ele não me matou. Todos os indícios. Skip, você é inocente. A Carmen, eu acredito claro que você é inocente. Pra caralho, eu tirei. É a Carmen, Skip. É a Carmen. Exatamente. Votei na Carmen. Isso, boa, ela Bia. Ela veio pra me matar. Bia, porque eu não sei. Não vai votar até a... Tu é burro? Tu é burro? Tá me acusando aí, sendo que a emergência tava tocando. Não, deve ser burro. Passou direto, quem resolveu o oxigênio foi eu. Você tá o tempo todo acusando todo mundo, mano. Ela ventou da elétrica pras câmeras. Não, e Bia agora tá ela veio igual uma desesperada me matar. Bia. Você tá desesperada. Mano, você falou que aquele fio da elétrica era dela. Ela nem foi na elétrica. Ela foi por cima. Ela ventou. O clima tá esquentando. Naquela ela não ventou. Cara, você acusou ela. Não fazia sentido. Aí ele passou na câmera. Porra, você e o Paulo eram... Então é esse, cara. Então é esse safado. É a Carmen e o Skipinho. Perdeu o jogo, Bia. É um safado esse cara. Volta na Carmen. Tá defendendo ela porque sabe. Eu tenho três. Tá defendendo ela é porque sabe. É a Carmen, brother. Tem um teste. Meu Deus. Skip, só pra falar, eu botei no power, tá bom? Botou no power por quê? Eu sou tripulante. Que sabe que o carro... O fora é que um dos dois é tripulante. Tá os dois, um tá certo, né? Eu tô certo, Que isso? Tá, o clima tá pesadaço. Falsa, garota. Eita. Vou esquipar, hein. Beleza. Vou mandar uma gemidinha do nada aqui. Tchau, Carmen. Ah, joguei uma gemidinha. Não vou esquipar, é ela, mano. É, tudo bem. Ganhamos. Meu Deus, Bia, você ganha muito no grito, velho. Meu Deus, velho. Você é louco. Você veio me matar. Aê! Eita! A Bia é braba, mano. A Bia é braba. Falei a verdade, cara. Calma aí.
A Bia tá braba da onde? A Bia falou que eu entrei nas câmeras. Deixa eu só ser um favor, galera. Peraí. Skip, você consegue subir pra mim essa Carmen Dias no Cinema 2? Porque o pessoal não tá conseguindo ouvir a call do jogo de vocês falando. Tá, puxa. Como surgiu tão alto no alto na cafeteria? Porra, não abre a boca, meu amigo. Mano, ela ventou, ela matou o Skip de merda. Não, quem matou foi o R-Dala, cara. Não, não, o Skipinho tava relutante, cara. Ela que me matou, é. Ela me matou. O R-Dala que matou, cara. Eu falei, é o Power ou a Carmen, é o R-Dala ou a Carmen. Mas o quando o Power abriu a boca pra falar a merda... E quem era o outro além da Carmen? Quem era o outro além da Carmen? O Skip, porque o chat do Defante falou que eu entrei na DM, cara, tu tava nas câmeras, Skip. É, eu demorei de ler o chat. Foi mal, galera. Não, tá tranquilo, pô. Eu não vou mais ler o chat, não. Eu vacilei. Cara, Skip, deixa eu ver. É porque eles estavam desesperados, eu fiquei emocionado. Pô, tá vendo, galera? Vocês podem até se emocionar, mas eu não vou poder falar. Eu que preste atenção melhor no jogo. E não fique dependendo do chat o tempo todo, porque eu acho que você... Eu fico toda hora me apoiando no chat e não sei quem. Caraca, que eu, hein? Sai daqui, eu, hein? Coisa... Tu viu? Paradinha ali, mané? Se amarela aí já? Pô, sai fora, filho. Tá maluco? Eu vou ficar ali nada? Paradinho no meio do bagulho ali. Amarelo já é, já tá avisado já. Eu vou avisar, vou falar aqui que eu vi. No meio do oxigênio, paradinho no escurinho ali. É isso, tava nem fazendo task nem nada. Aí, ih, foi ele que morreu. Caralho, não vai dar nem pra falar isso. Alô, alô. Alô. Eu achei o corpo da Carmin no corredor lá de baixo, lá do lado daqueles barril. Indo pra direita ali, nas TV. Ah, é? O Defante acabou de descer pro Shields. Ó, eu estava fazendo a task da câmerazinha dos hexágonos. Acabei de fazer... Mano, não, nem passei por lá. Na verdade, minto, eu saí do oxigênio. E pô, aí é, o amarelo, a Carmen, no caso, estava paradinha no meio do oxigênio, no escuro. Tudo escuro. Uh-huh. E eu falei, eu suspeitei. Eu até falei aqui, pô, mano, acho que é a Carmen, Aí ela foi e bigodou. Ou seja... Mano, eu fui da... Calma aí, a Carmen morreu aonde, mané? No corredor lá de baixo. No oxigênio, não foi? Da comunicação. Ih, mané, ó, qual o esquema? Deixa eu falar um negocinho aqui. Saiu de lá o Erley. Ó, o que aconteceu? Primeiro vem pra direita. Quando apagaram a luz, eu já falei que eu não ia na luz, né? Eu fiz o cartão lá com vermelho, e aí eu fui pra cima e fui pro outro lado, porque eu não vou morrer na luz de trouxa, porque eu sempre morro na luz. Aí eu fui pra direita... E, mano, naquele espacinho curtinho da bolotinha, apareceu o Defante e a Carmen, e depois encontrei a Bia na navegação. Depois não vi mais nada. Eu fiquei mó tempo com você lá na navegação. É, exato. A Bia não matou, não. Eu acredito que a Bia não matou, não. Eu sento o então, Stag também. A Bia estava fazendo um meteoro antes, aí eles desceram pra navegação. E aí mas o Defante desceu? Defante desceu. Ele desceu. Ele tu desceu também, o Erley. Tu também desceu. É, eu desci depois. Ó, eu posso, vocês podem me seguir, pode eu ficar à vontade. Eu sou inocente estagiário. Eu sou inocente. Agora, o Leozeira tá me cheirando a impostor. Não, mas... E outra coisa, estagiário. Ele desceu primeiro e o time que ele desceu, ao contrário do meu, dava tempo dele matar. Não eu, porque eu recém tô descendo. Ô, Leozeira, se explica aí, eu vou ter que confiar pra você. Ô, Leozeira, que missão que você fez até agora? Fala aí, mano. Putz, eu nem lembro. Pô, não lembrar é complicado essa altura do campeonato. Eu já votei. Essa altura do campeonato, eu não quero nem mais saber, eu já votei. Eu não quero nem saber. Eu não quero nem mais argumento. Ó, vou falar uma coisa, ó. Começou o jogo, eu fui pra esquerda, eu e o Leozeira. Só que de repente ele ficou Cortem a cabeça dele! Eu tomei gank. Cortem aqui! Negócio da elétrica ativou, tá ligado? Mas levem no pra masmorra! E sabotar o mesmo. Eu não sei fazer isso, inclusive, tá? Pode deixar claríssimo. Pode ser que ele parou pra poder abrir o bagulho de sabotar. Então, como já falou que não sabe, aí fodeu. É ele. É ele. Fez uma porra de um discurso do caralho, essa porra. Olha lá, muito ele.
cara tá rindo, pô. Cara tá rindo, assassino safado, falso dissimulado. Falso dissimulado. Canalha, cretino, cretino. Rapaziada, o Paulo esquipou. Opa. Pô, essa live tá legal, galera? Tá divertida? Divertida, né? Bom, a verdinha não é. Sim. Não, sim, não, sim, não. Entendeu? Vocês gostam, vocês gostam. Vocês gostam. Opa. Lembrando que toda segunda eu vou jogar com os membros, tá? Mas hoje especificamente eu tô jogando com eles que me chamaram tem um tempão. A Biasoft me chamou. Eles são streamers também. Aí eles me convidaram, eu tô jogando. Mas é sempre com membro, tá? Só hoje que não tá sendo. Se der tempo eu jogo. Se não, eu vou pra Brilhosinha. Semana que vem eu vou jogar com os membros. Essa foi fácil. E graças a Deus que eu achei esse corpo. Então fala, tipo, que eu quero começar. Eu tô jogando esse jogo há muito tempo, eu tô lá no next level. Todo mundo sabe que se puxa. É, todo mundo sabe que se puxa pra um lado é porque aconteceu alguma coisa no outro, certo? Passou Kiko e o Erley, e depois passou, eu acho que era o estagiário que tava perto de mim eu também. Tava indo lá pra cima. É, isso, tu tava perto de mim. Passou pra baixo o Kiko e o Erley, e o Erley tá morto. É o Kiko e é isso. Vamos lá, eu vou votar só pra ver se o next level nada mudou. É bom mesmo. Eu também acho que você leve. Na moral, a jogadora agora caiu de vez. Agora eu quero ver se o next level. Mas é o quê? É o estagiário? É o estagiário ou é o Kiko? Kiko, estagiário, gente. É o Kiko, cara. Kiko, eu tô next level. Vamos ver o next level. Ó, vou falar que eu votei no estagiário, ó. Eu votei no estagiário agora. Agora eu votei no estagiário. Ó, o estagiário puto. Agora eu votei no estagiário. Só não sei que esse bullying aí, Kiko, vai. Mentira, mentira. Dá risada e faz meme, nada mudou. É isso, Bia é um venoso, hein. Não, não leva pro não. Não, é, pode fazer tudo? Toma nova Bia hoje. Aí, mané, ninja. Aí, Bia. Bia, eu tenho medo de você, sério. Eu tenho muito medo de você. Pode sim. Vacilei demais. A gente não tá no mesmo patamar da Bia, velho. É outro patamar. A gente não tá no meu patamar da Bia, não, velho. Essa gameplay aqui não tá no meu patamar da Bia. Na moral, nunca mais vou confiar em você, cara. Ô, Leozeira, você parou pra sabotar, né? Eu não parei, mano. Eu fui gankado real, velho. Entendi. Eu fui parar mesmo. Eu achei que você tinha parado. Ninguém engana a Bia. Ninguém engana a Bia. Ninguém engana a Bia. Tudo que ela fala, eu sou gado. Perdi a linha, perdi a linha. Perdi a linha. Gado, pronto. Virei gado. O chat tá falando que eu sou gado. Pronto. Folhinha, bora, folhinha. Bora, bora. Task chata do cacete, tem que ficar fazendo. Ruim desse jogo é isso. Tem que ficar fazendo trabalho. Eu já não gosto de trabalhar, pô. Não gosto de trabalhar, tem que ficar fazendo missãozinha de trabalho. O branco não é, hein? Podia ter me matado ali fácil. Azul. Azul faleceu. Azul faleceu. Tava indo com a elétrica, achei o corpo no caminho da elétrica, na garagem, parte de cima ali. No que eu vi da comunicação, achei o corpo. Só pra falar outra parada, pra te complementar, Skip, eu vi o outro corpo, tá? É, quando apagaram a luz, eu fui resolver. Tá, assim que eu acendi, tava em cima da elétrica, parte de cima. Que era o Kiko Rosa. Inclusive, quando eu tava voltando da minha navegação, passei por baixo, que eu vi a boa, Paulo, escuro, obrigado, moleque. Tá mesmo, tá esquisito. Eu vi a Bia vindo em carreata para o lado direito do mapa, por baixo. Pois, e aí eu falei, pode ter acontecido um crime na elétrica. Entrei, apagaram a luz, resolvi a luz, subi, tava o corpo lá.
Então, assim, a Bia, pra mim, já é uma suspeita não. fortíssima. Ou então, o vagabundo matou o Kiko lá, do KLB, na elétrica e subiu pro algum duto aí da vida. Ó, eu... O R-Dala tá inocente. O R-Dala tá inocente. Não. Tava perto de mim o R-Dala lá, quando apagou a luz. E eu não acho que tenha sido o R-Dala, porque foi double kill. Então é o R-Dala, a gente tá safe. Sempre última mais. Vez que eu vi o R-Dala antes de eu ir pra cafeteria lá da direita, ele tava vindo lá do Meteoro. O R-Dala e mais alguém, não lembro a quem. A Carmen também tava ali perto. O Esquipinho tá esquisitaço. Eu tava solo de novo, eu tava lá no reator fazendo os botão. E o quê? Eu não entendi. Ô, Carmen. Ô, Carmen, fala. Oi, tô aqui. Depois de você tava no A2 lá, tu foi pra onde? Depois do A2, eu fui fazer fui navegação, aí eu fiz escudos, e depois dos escudos eu subi elétrica. É, confirmo, eu vi tudo que ela fez. Entendi. Viu tudo, tá cobertando, pô. Pode estar cobertando. Antes do meteoro ali, antes da gente se cruzar ali, nada perto coisa. Do corredor do A2 ali, tu veio do meteoro, correto? Tu estava onde? Eu vim da cafeteria. A não ser que o R-Dala seja o The Flash, não foi o R-Dala. Achou o corpo que matou. Aí é acho. Da alavanquinha, mole. Download, desci e fui fazer a... De passar o foguetinho nos quadradinhos, não. Ok. Wesley, o que você fez? Que você perguntou três pessoas. Sim, começando o jogo, eu fui fazer as folhas, inclusive a Carmen estava ali. Fui para a navegação, fiz o download, fiz o negócio da mira, a Carmen também estava ali. Aí eu fiquei ali no corredor da navegação, olhando se a Carmen ia matar o estagiário, eu acho. Pô, ou não. Bia, estagiário que vocês estão falando? Aí mais um de cima do meteoro, e agora eu estou indo para... Eu fui no skipim, mano. Você estava na navegação, botei estagiário? Botei no skipim, tava. Galera. Tava. Porra, aí vocês assim, me fodem. Eu votei na Bia, tô com um feeling de Bia pra caralho. Então assim. Eu vou esquipar não. aqui, mas. Ah, se você me acusou, estagiário, eu vou ficar de olho em você. Pode ficar, é que eu tô com feeling. A Bia, eu acho que ela tava pra direita, porque. Não, ela veio da esquerda pra direita. Certeza, eu vi ela fazendo essa carreata. Não, eu não vim da esquerda. Eu vim do meio pra direita. Não leio o chat, eu tô olhando o chat, pô. Bia estagiária, vocês estão falando que é a Bia estagiária. Vamos ver se é a Bia estagiária, meu. Se for estagiária, eu vou morrer aqui. Meu Deus, já vou até embora. Eu que não vou ficar aqui de bobeira, eu que não vou ficar... Ah, meu Deus! É o estagiário, com certeza. Viu a carinha dele de suspeito? Aqui que é perigoso. Estagiário aqui, ó. Ele não vai matar aqui, não é maluco? Gente pra caraca. A Bia também peidou pra me matar ali. Com certeza que é ela, filho. Eu vou ficar aqui na câmera um pouquinho pra ver qual é. Pra dar entretenimento pra vocês. Ó, Bia, passou pra lá. Estagiário Alciano. Ó, ventou ali o branquinho, ventou? O branco ventou ali, foi impressão minha. Ih, o roxinho! Caralho, eu tenho que sair daqui urgente. O roxinho, mano, passou ali, quê? E aí? Rapaziada, Esquipinho passou ele a faca agora e eu tava na câmera e eu vi. Um abraço. Onde é que tava o corpo? Tava no corredorzinho ali, saindo do reator. Eu não matei ninguém, só pra ficar bem claro. Eu acho que ele tá mentindo porque não tinha ninguém nas câmeras. Eu não tinha vi sim, gente nas câmeras. Eu estava na câmera agora e eu vi o rosto. Cara, tá tendo retorno de alguém pra mim, de quem é? Pra mim também. É, tá muito irritante. Abaixa um pouco o televisor. Acho que é o da Carmen lá, o negocinho. O Esquipinho passou ali a faca no preto bonitinho, sangue espirrando pra todo lado. Eu estava na câmera e vi isso agora. Acreditem quem quiser. Se quiser ganhar o jogo, é tirar o Esquipinho. Tira o skip e depois tira o defante. Exato.
Bom, não foi eu que matei, tá? Eu estava na câmera. Esse cara assim, é muito sad. Esse cara é muito sad. Coisa que vai no Defante Simples. É isso. Não, mas vamos lá. Posso fazer uma pergunta? Pode. Pode falar. Falei isso. Eu estava na câmera. Eu comecei o jogo, fiz as duas fiozinhos da elétrica ali do meio. Depois fui na comunicação, pô, caiu, mas já tá morto, tá bom. Agora eu fui lá pra esquerda, entrei na câmera, o Defante realmente tava na câmera, ele tava na câmera, eu saí da câmera. Então pronto, você tava na câmera, eu vi, eu tô mentindo. Motor superior, eu vou inventar. Tava tocando a emergência e fui pra direita. Deixei o Defante na câmera. Eu fui resolver a emergência. Tá? Qual a emergência que você resolveu? Não, não resolvi nenhuma. Só cheguei até um pouquinho abaixo ali da cafeteria. Quando a gente entrar na admin, o botão tocou. E onde é que você tava? Aqui, o Defante votou em mim na primeira, dizendo que eu tava muito estranho, sendo que eu só fiz quest na primeira. Eu, agora, você não entendeu? Eu estava na câmera. Eu estava na câmera. Eu estava na câmera, o Defante estava na câmera. Tocou a emergência, eu fui para a cafeteria para resolver o oxigênio. Quando eu cheguei na cafeteria, o Defante reportou o corpo. Ele está dizendo que eu matei, que ele viu eu matando na câmera. Eu não matei ninguém na câmera, até porque eu sabia que ele estava na câmera. A possibilidade dele ter matado e reportado é grande. Ou alguém matou. Eu não fui. Como você... é que eu matei se eu tava na câmera? Esse cara é muito 7-1, pelo amor de Deus, galera. Você viu cortando alguém na câmera? Vi. Bom, meu voto é em você. E aí, gente? 10 votos aí, mano. Onde tava o corpo, Defante? Tava no corredor, saindo do reator, pra direita. Cara, eu vou no Defante, não tá bom, não. Ué? Leozera? Por que que eu ia inventar? Leozera é o outro. Pode tirar na próxima. Só as duas pessoas que votaram no Defante. Pô, qual é, galera? Eu não sou tão gênio assim, tá ligado? Uhum. Eu não teria... Esse papinho também não cola, não. Eu juro pra tu, pô. Eu não pensaria nisso, não. Ah, qual é, galera? Perfeito. É, mano, trocar kill. É, não, que trocar kill, vamos lá. Ô, Leozera, por que quando tava tocando o oxigênio, você meteu o pé lá do oxigênio do lado direito? Você passou direto e nem foi lá tentar resolver. Porque já foram fazer. Ô, Ridala, nessa hora aí, eu senti que eu ia morrer, tá? Eu senti uma ponta de chance de morrer, tá? Porque eu vi você subindo pra fazer. Eu tinha teste na navegação. E o Leozera tava descendo e ficou ali me olhando, tá ligado? Sim, aí eu desci e fui junto com a Carmen, pra direita. Ela viu fazendo teste também. E aí, Carmen? Eu não vi nada, não. Leozera! Calma, peraí, Bia. Não é que eu Bia. Não tenha visto ele, eu realmente não reparei. O estagiário viu. Galera, olha só. Vamos lá. Estratégia geral. É inteligente, olha só. Eu também quero falar uma coisa. Se o Defante for gênio do jogo, ele vai ganhar se a gente não tirar ele, tá ligado? Porque assim, é o Defante ou o Esquipinho. Tira o Defante e depois a gente fica jogando no Leozera. Olha só. Eu falaria pra fazer o contrário, porque a gente vai ganhar mais rápido. A gente tira o Leozera. Se continuar o jogo, vocês me tiram de boa, ele mano. Foi o único eu que mesmo. Botou no Defante também. Pode ser também. Olha como é que ele tá. Olha como é que ele tá desesperado. Leozera. Leozera e depois vai. Bia. Oi. Bia, eu não sei mentir, eu sou horrível. Olha a minha confiança, a minha voz limpa. Mano, o Leozera tá mentindo, A minha voz tá tranquila, eu tô sereno. Eu tô sereno. Eu não tinha falado nada porque ele meteu a tela do oxigênio e deixou fazer o bagulho sozinho. Até aí, beleza. Só que ele foi o único que votou junto com o Skip no Defante. Por isso que eu votei pra ti, tá ligado? Eu tenho que confiar em banda agora? Risonho, toma ali vergonha na tua cara, tu tá risonho, pô. Vai aprender a mentir, pô. Se não acabar o jogo, rapaz. Fudeu. Não, aí vocês mentiram. Alá!
Victory! Oh, seja bem-vinda! Apareceu mesmo LP. Na câmera, eu cortando ele? Juro que apareceu, juro que apareceu. Mas tu ainda mandou bem, tu ainda segurou pra caralho. Defante, muito obrigado por me vingar, Defante. Mano, tentei dar um cortezinho fora da câmera, não acredito. Moleque, cara. foi no cantinho, mano. E eu sou ruim de ver bagulho em câmera, cara. Só que eu vi. Porra. Câmera é foda, câmera explana muito. Vamos lá. Eu também fico tristinho quando eu mato e vem alguém. Eu vi na câmera, eu pulo. Não, mas eu fiquei triste, não, relaxa. Tô triste por causa que o Louro José. Pô, isso é bet. Porra, sou gente de bem. Gente de bem de novo. Lembrando, rapaziada, 9 horas da noite, brilhosinha. Se não sabe o que é brilhosinha, tá na descrição. Vê pra mim se tá na descrição, que eu tô falando aqui pode não tá, mas eu acho que tá. O link da brilhosinha. Opa, passou alguém por mim ali. Se eu não morrer agora, não é mesmo. Aí tá, a hora que tá, beleza. Obrigado, galera. Mas aí... Fala comigo. Opa. E aí? Tava aí, descendo, bom? Eu tava na navegação, fiz fiozinho da navegação, tava fazendo lá. Ia fazer a próxima testa do foguetinho, luz apagou. Tô indo pra elétrica, passei pelo corpo do Power, achei o corpo do Power, reportei. Eu sei que quem tava na navegação tava Bia, Cipau Vermelho, Carmen. Eu quem? Eu. Estagiário. Eu tava no A2. Eu tava no A2. Depois eu fui fazer as folhinhas. Quem que tava no A2? Quem que entrou no A2? Eu, Bia. Não, mas quem tá falando eu? Eu, Bia. Eu tava com você no A2. Mas eu é quem? Carmen. Tava... Qual o nome? O Erley. Então, Erley não é... O Elefante chegou por último. Sim, na hora que eu saí do A2 ali das florinhas, chegou o Defante. Porque eu me lembro que quem estava indo para a direita, porque eu fui primeiro a ir para a direita para fazer o download, foi a Carmen, foi a Bia. Não, foi primeiro quem chegou foi eu no download. Não. No depois download, a Bia chegou, a Carmen e mais um, que eu não lembro a cor, parou. Eu tô falando do Meteoro, Chip. Eu tô falando do Meteoro, Chip. Ah, tá. Quem não estava lá? Que quem desceu foi a Bia, a Carmen, você. O estagiário, o Power. O Defante eu não vi. O Defante então, eu vi depois. Ó, a gente cara, não tem caldo do Leozeira, tá? Do Kiko e do Erdala também. Fala não, aí, galera, o que vocês estão fazendo. Eu tava fazendo o foguetinho lá, o Erdala tava do meu lado. Fazendo eu vi vocês, tá? O bagulho lá do download. Eu fiz a do cartão e uma de fio lá no armazém. Isso, o fio e o cartão na administração. Eu saí, quando apagou a luz pra ir pra elétrica, eu vi o vultinho do branco passando por mim, tá ligado? Como é, na elétrica agora? É, tu não fez a luz por quê, Ridala? Tá louco, eu tava lá no... Tá maluco, alguém tá mentindo, eu, o branquinho tava lá no... Eu não te vi na navegação não, Ridala. Eu vi. O Ridala acabou de passar por mim na navegação. Quem tem que estar calmo é você. Eu tenho quase certeza que ele, como a luz tava apagada, eu não sei, passou um... Cara, olha só, o Ridala, a hora que reportaram o corpo, tava do meu lado fazendo download, tava fazendo a porra do negocinho lá do foguete, lá da navegação. Então não pode ser de jeito nenhum. Correto, ele acabou de passar por mim na navegação saindo. Quem falou que ele viu ele lá, não viu, pô. Pode ter visto a Carmen, que é cor semelhante. É, foi eu vi um vulto branco, tá ligado? Não tenho certeza. Ou então alguém tá de short branco aí, a gente vai ver depois, pô. Galera. Acho que a Carmen não é, velho. É, a Carmen tava na direita. Não, mano, tem não é direita. Confesso pra vocês, meu chat. Eu li o chat. Eu li o chat. Mas eu vou continuar o jogo. Na próxima partida, eu não vou olhar o chat. Vou minimizar aqui, não vai ter chat, não vou interagir com ninguém. Mas eu li por causa de otário. Porque a galera quer avacalhar e explana. Quem falou que viu o branquinho? Você pode ficar na cabeça com essa pessoa. Foi o Kiko. Foi o Kiko. Show. Eu vou até me ausentar no jogo pra não falar quem é. Tá desmutado aí, Defante. Perdão. Porra, a culpa é minha. Ainda estão falando que a culpa é minha. Porra, é só não mandar, pô. Vocês querem porque querem ter lá e mandar aqui quem é quem. Porra, não precisa, mano. Só ficar na moral. O jogo funciona muito melhor sem ficar falando as merdas. Mas não, eu tenho que minimizar porque é um bando de desordeiros. Tá ligado?
Cadê o bagulho? E aí? Opa! Passaram o L ali no motor inferior, né? Ali do lado esquerdo ali da elétrica. Eu fiz minhas missões ali na direita, não fui fazer o reator, cheguei e tava no corpinho lá. Eu subi na elétrica, fiz a missão da elétrica, desci, fui pra esquerda e tava o corpinho lá. Tá, isso, tava lá no reator, que fez reator o reator. Reator inferior. Não, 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 motor inferior. Você sai da elétrica e vai pra esquerda, tá naquela corredorzinha ali. Ó, tava lá fazendo reator comigo. Eu, Skip, Kiko e Carmen. Aí depois saiu pra cima lá, vindo pelo corredorzinho da Mad Bay. Eu, Skip, Kiko. A Carmen ficou lá pela portinha das câmeras. Eu só tenho o call dessas três pessoas. Mano, eu tô... Eu tenho call de ninguém, né? Eu tô sozinho de novo fazendo card download lá embaixo, naquelas televisões. Por que que tu não foi pro reator, então, mano? Reator é emergência, eu velho. Eu fiz a arma, o oxigênio e eu tô aqui, acho que é a comunicação fazendo download. Cara, eu tô ali onde tem a gasolina, tava ali na alavanca, ia lá correr pro negócio, mas resolveram lá. Eu também tô panguando, tô sozinhão. Pô, gasolina tu passou ali, mané? Passei, tava ali embaixo. Eu fiz a gasosa também, mas não tive não, mas beleza, tamo junto. Eu tava no cantinho direito inferior. Fala, Ridala. Fala aí. Caraca. Tem uma pergunta. Qual que foi seu trajeto agora no começo do round aí? No começo do round? Isso. Maluco quis me desmerecer, viu? Ué, Ridala. Que cuzão, mano. No final que eu tava cuzão, Mad Bay, mano. Eu fui Mad Bay, acionei aquele de um minuto... Agora eu voltei, tava passando o Kiko e o Skip lá em cima e eu desci pra pegar a amostra que tava danificada lá, que é diferente. É porque, assim, só uma pergunta mesmo, porque você foi, acho que um dos únicos que não foi pra elétrica, tá ligado? Tentar acender a luz lá. Ele não foi pra emergência, né? Na emergência eu tava indo, você tava voltando, você e o Kiko, já eu voltei. Eu tava também, tava eu, Kiko e Skip. Não, a emergência a gente foi e a gente fez, Bia, chegou Carmen, mais um que eu não sei. Kiko. E o Kiko... Beleza, a gente tava voltando, quando eu tava chegando perto da cafeteria, você entrou ali na Mad Bay, tipo, você não tava indo, a gente viu você no meio do caminho. É o Ridala, né, eu vi o Ridala entrou na Mad Bay mesmo. Aí foi comigo lá pra estagiário, direito. Vou te fazer a primeira quest que o Kiko viu que o Branco passou. Ele tava do seu lado o tempo todo? Quest! O Branco? O tempo todo, quest! É. Cara, cima que é quest, mano. Mas ele terminou do meu lado. Na hora da resposta. É teste, animal! E você viu... Porque o Kill tava na cafeteria. Ele poderia ter subido, matado, subiu e... Foi pro meu lado. Mano, eu vou voltar no Dala porque tá estranho isso aí. Eu vou esquipar porque eu não tô vendo. Eu também vou esquipar, não tô vendo porra nenhuma. Eu esquipei, mas eu tô de olho no Léo. Eu tô sozinho, direita full. Não tem como eu ter matado. É, mano... Sei lá, mano. O Léo tá muito sozinho aí. Eu quero fazer minhas tasks, tá ligado? Mutado aí. Perdão. Boa hora pra tá desmutado. Boa hora. Quero fazer minhas tasks, tá ligado? Eu não quero... Opa! Aqui quem é Ridala? É Ridala Inocente. Eu não vou comprometer o jogo, não. Ih, passaram o marrom. E aí? Passaram o marrom. Pera aí, ninguém fala nada. Deixa eu mutar primeiro. E mataram o Kiko. Pronto. Também. Ó, mataram o marrom no corredor da elétrica, embaixo, perto da storage. É ali que eu achei. Tava na elétrica tentando acender a luz. Quem que tava ali comigo na elétrica tentando acender a luz? Eu. E tinha mais um, quem que era? Eu não era. Eu tava na elétrica. Eu tava fazendo o quest lá em cima e fui pro motor superior. Então tinha três juntos, Carmen reportou,
tá sozinho o Stag e o Erdala. E aí, gente? Cara, eu não sou. Garanto. Erdala. Por que, que eu sou fazendo? Cego, galera? Eu fiz o cartão junto com o Defante lá no, na DM. E depois eu desci pra fazer uma na comunicação. E aí acionaram o corpo. É, se desceu pra fazer na comunicação, pode ter passado por aquele corpo ali e matou, né? Eu votei no Erdala por um motivo, tá? Primeiro que o Kiko denunciou o Erdala, já de início. É, não teria por que eu matar ele. No segundo round... não teria, não. E no segundo round, porque eu e ele votamos em você e ele tá morto agora, tá? E no segundo round... perguntaram por você, pô, Erdala, o que, que você fez? Você falou, eu não lembro, e no final eu entrei na Mad Bay. Tipo, você não lembrou nada do que você fez, e aí tu meteu o louco que entrou na Mad Bay. Eu tentei tirar, porque faltava, porque ainda tinha 8. E o Kiko também, mas ele já tá morto. Agora a gente tem que votar em alguém mesmo. O que você acha, Carmen? Quem tá votando em quem? Me ajuda aí, galera. Eu votei no Erdala por ele. Vou votar no Skip. E a Bia tá querendo saber em quem que a Carmen tinha votado. Fica de olho no Skip e na Bia. Agora eu vou descobrir quem é o último. Beleza. Caralho. Carmen, né? Tô de olho em você, Carmen. É Erdala rodou. Pô, dá merda isso aí, hein? Também acho. Erdala rodou, mano. Opa. GG. Caralho. Então é GG. GG WP. Aí não, mano. Incapacitado. Pô, não é possível, mano. Não é possível. Pô, foi mal, mano. Mas você não sabia o que você fez, aí. Puta que pariu. Bom, agora eu não falei pra não estragar o jogo. Mas agora eu vou minimizar o chat, pô. Garotiei. Não, eu tô de boa. Garotiei. Só que, meu, eu vou ser sincera, que eu só desconfiei da Bia no momento que ela me perguntou em quem eu tinha votado. Ela nunca faz isso. Ela tá pouco se lixando pra mim. Mano, esse Skip me matou no meio de 20 ali, velho. No escuro ninguém viu. Que isso. Eu desconfiei do Skip na hora, porque tava na ADM, ele tava do lado do cartãozinho e no... Pô, agora só ano que vem que eu vou ser impostor. Só ano que vem. O que que eu não tinha visto? Ah, não, peraí, que eu vou minimizar aqui. Pronto, porque não tem chat mais, não. Acabou. Pô, vocês estragam tudo, pô. Não posso nem ficar vendo o que vocês estão falando aqui. Agora que eu lembrei. Planar o outro. Vou garantir minhas testes. Opa, tá entrando dois aqui, branco e preto. Branco e preto aparentemente não é. Double kill, hein? É, mano. E eu já tenho a desconfiança que quem tava vindo de lá era o Erly. É mesmo? Eu achei o corpo. Eu achei de o corpo. De lá da onde? Do... Calma, Carmen. A Bia já tá falando aí. Mas quem acionou foi você? De lá da onde, Bia? É, de lá da onde? Tu achou o corpo onde? Não, deixa eu falar. Tava descendo eu, Stag e Carmen juntos, os três. E o Erley foi o único que veio da direção oposta. E a Carmen foi pra frente, então tava vindo de lá, né? Obviamente. Eu tava vindo de baixo, porém eu tinha vindo de cima. Como assim? Você tava vindo de baixo, porém a gente tava vindo de cima. É, como assim? Antes de eu chegar embaixo, eu não vim da Star Wars, entendeu? Tu não veio de cima porque a gente tava lá, meu querido. Você tá mentindo. Eu comecei o round indo pra esquerda. Lá na navegação, tá eu, Defante e o Erly. Eu já votei que ele mentiu aí, ele não veio de o cima. O Erly tá esquisito também. Era eu, Stag e a cara. Na navegação tava quem?
eu, você e a Carmen. A gente tava o nego falou agora que tava não. Eu, Defante, não sei o que, na navegação. Eu como estava na navegação. Você tava onde agora? Eu estava na navegação. E eu não tava lá junto com você? Tava junto comigo. Ih, mané, então, tem muita gente que é o branco, o branco e o preto, o R. Dalla e o Erle. Não sei nem porque eu votei nele, acabei votando nele, que merda. Eu vou votar na Bia porque ela queimou a largada antes da Não, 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 não. Mas aí pode ter ventado, né? Eu tô falando a verdade. A Carmen também tava lá. Eu não vi o Defante e o outro não, mané. Ele pode ter facilmente ventado. Esse que não foi a Bia, é isso que eu tô querendo dizer. Na navegação tava eu, Defante e o Erle. Se você... Eu também tava lá, eu tinha acabado de sair, daí eu subi pro admin. Ó, prestem atenção. Mano, vocês têm certeza que vocês estavam na navegação? Absoluta, sim, porra. Absoluta. Eu, preto e o branco. Eu, o preto e o branco. A navegação é onde tem dois computadorzinhos, mano. Vocês não estavam lá, mano. Estávamos lá. Quem tá falando que não é? Não é possível. Não, só falando não é. Não, desculpa. Quem tava falando que não tava lá? Quem tá falando isso, que não tava lá? Rala. É isso. Ih, ele tava na navegação comigo. Não, ele não é não, ele não é não. Tu mentiu. Ele não é. Cara, papo reto, tá muito estranho, porque tinham 8 pessoas na navegação. Que porra é essa, cara? Ele mentiu, mano. Ele falou que veio de cima e não tava não em cima. Não era o Erle, não, porra. Vocês são malucos, Bruno. A Redala colou comigo aqui. Tá desconfiado, porque ele já poderia ter me matado aqui, tranquilo. Agora eu quero participar com o chat, não consigo. Porque eu sei que eles vão estar querendo explanar o que é o resultado. Confiança nos meus amigos, meus seguidores, não tem como. Qual foi? Qual foi? Do estagiário na elétrica. Corpo do estagiário na elétrica. Quem estava na elétrica, por favor? Oi, Ritalo, como que você chegou tão rápido na elétrica? Eu tava junto com a Carmen e com o Kiko fazendo o reator. Eu desci, encontrei com o Power começou a entrar comigo na elétrica, eu achei o corpo. E a única pessoa que chegou por último no reator vindo de cima foi você. Você pode muito bem ter matado ele lá. Não. Foi Mad Bay e desceu. Tava na elétrica também, tem isso também. Não entendi. Kiko estava na elétrica também. Não. E aí, Kiko, você não viu o nada? O Kiko agora, ele meio que passou reto da elétrica e quem entrou pra elétrica foi eu e o Power. Exatamente. Pode ter passado de lá, tá ligado? Não, eu passei reto pela elétrica. Tô falando que você pode... Talvez ter feito uma kill, não sei. Olha não, mas então, lembrando... O Kiko e a Carmen estavam fazendo o reator. Eu cheguei lá, só que a hora que a gente tava saindo, a Bia tava vindo lá de cima, você chegou tá atrasado, Redala? Não, tava junto com eles, eu fui olhar o de cima e o de baixo, fiquei esperando acabar. O Power foi o único que não foi pro reator, por que, Power? Por quê? Não, o Defante também não foi, não vi ele lá. Eu tava indo. Portal, mas... só que fizeram antes de eu chegar lá. Eu não vi. A Bia tava vindo de cima... O Stag tava morto na elétrica, o Defante e o Power também não, a gente não viu. Eu encontrei com o Power quando eu tava pra entrar na elétrica, ele vindo sentido armazém lá. E o Defante eu nem sei onde ele tava. Cara, o R. Dalla tava comigo agora, ele poderia ter me matado, não aconteceu, tá ligado? Eu não vou mentir, não. Não aconteceu. Eu não faz sentido votar em mim. Eu cheguei lá pra fazer o reator, só que já fizeram. Não faz sentido votar em mim, porque eu tirei o Erle. Então... Cara, o negócio é o seguinte. 4 pessoas morreram, é melhor a gente quicar uma.
Não, tem que ver se o Ellie tava certo. Uma pessoa morreu, né? Só. Uma pessoa uma morreu assim, só uma... nesse round. Não foi double kill, a gente acertou no Ellie. Eu só tô confiando na Bia porque ela tá muito calma. E eu tô, tipo, mó tempão andando com você, Carmen, não é? A gente tá fazendo teste que vamos junto, colar na Ridala, vou skipar e vou colar na Ridala. Eu vou andar com a Carmen. Eu vou skipar também. Eu skipei. Se eu morrer, foi a Ridala. Que eu vou colar nele. Abra portão. Vou tá aqui esquisitona. Aqui o... Eu vou colar no Ridala, mano. Eu vou colar no Ridala. Eu vou parar de fazer task. Eu vou parar de ser otário. Olha aí, falta muito ainda pra ganhar de task. Tá no escuro agora, já era, né? No escuro é complicado. Ridala. Puta merda! E aí? O Dala matou, o Dala matou na minha frente na elétrica. É Ridala. Vota geral. Pronto, sim. É isso, tropa. GG, guys. GG, GG. É isso, não tem o que falar, não. O carinha, ele nem falou nada, ficou quietinho, né? Vocês todos já tinham voltado. Que isso, Ridala? Me matou na frente todo mundo, como assim? É que eu tentei matar antes. Cara, meu, eu com o Defante tava acreditando na Ridala ainda, mano. Eu quase que eu vou de Defante de rolê na última. Mas na moral, não tinha como se estar na navegação, mano. Passou uma confiança, mano. A gente tava na final, tá? Eu, Defante e o L na navegação. Vocês saíram de lá, mano, e vocês acharam o corpo. Galera, não demora a entrar, não, quando acabar aí, vai. Ô, oh, eu fiquei até emocionada que vocês confiaram em mim logo de primeira. É a Pia, ó, oh, esse é a Pia aí, ó. Deleta esse a Pia aí, marrom. Eu falta o Defante. É, eu caí, mano. Caiu? Quando for assim... Entrou um skip aí agora. Clicar e esperar, entendeu? Alguém se pá vazou, né? É, se pá foi eu, mano. Mas se quiser, eu... Eu crio outra. Se pá fui eu. Se é você, Defante. Tá pronto, Defante? Tô. Cadê? Tu vai criar outra? Não, é só pra saber. Não, Defante, não. Não. É você, não, cara. Eu não tava de aí, entrei. É você de azul, agora sou eu, azul escuro. Ah, pode matar o Defante, chegou atrasado na sala. Ah, qual é, cara? Que isso? Patite pam pam pam. Pararam pichi pam pam. Parar de cantar. Eu vou pra lá fazer o negócio do A2 pra mostrar pra eles que eu sou inocente. Tá ligado? Provar pra todos que como. Tô preocupado. Boa, já fez aí, irmão? Vai me matar? Ciano ali, amarelinho ali, verdinho aqui. Ih, ó o branquinho. Ih, que delícia. Tira o Ridala por esse crime aí. Ah, Dala. Que delícia, Ridala. Que pariu. O que ele fez? Tira aí. Só matou ela, porra, na via. Ah, te cortou o só no, aqui, no, matou no pâncreas. Tira. Certinho tira, no pâncreas. Ih, Ridala de novo, hein? Vai se defender ou Ridala não chegou? Ridala, você vai comer, se defender o cara, marginal não tem que dar direito, não, rapaz. Marginal safado, criminoso, não tem. Bandido. Bandido safado. Tá, olha só, tirando o Ridala aí, ô Leozeiro. É, eu ia falar isso agora. É o estagiário que tá falando?
Não, eu tô de olho no estagiário, viu? Não, dá licença. Eu que tô de olho em você, meu parceiro. O reator tocando. Não, pode falar. O reator tocando. Limitado. Eu já tava na navegação. Não, beleza, o reator tava tocando, eu já tava na navegação. Fui fazer 3 testes na navegação. Eu também tinha 3 testes que fui mesmo assim. Olha só, não discute agora, não. Tira o Redala aí e continua. É, galera. Por que o Leozeiro tá de olho em mim, mano? Não posso. Você é bonito. Pode, mano. Mas ele sabe só por quê, porra. Se o Redala votou no Skipin, não deve ser o Skipin. Claro que não sou eu. Caraca! Pô, mano. Ih, tá tudo escuro. Leozeira tá aqui. Leozeira acho que não é não. Fala aí. Ah, cara, eu apertei aqui o botão, eu queria perguntar, queria questionar vocês, se todos vocês têm a mesma certeza que eu de que é o Leozeira. Por quê? Cara, olha só, o Leozeira não teve oportunidade de matar. Pra você passar vergonha, tô como assim? No Leozeira. Não, cara, como mas eu não... Estagiário, eu tava junto com todo mundo. Cara, olha só, deixa eu falar. O Leozeiro não teve nem oportunidade de matar, sabe por quê? Porque sabe tava por que todo eu tive mundo oportunidade? Junto o tempo inteiro. Não. O Leozeiro ficou distante um tempo, tava todo mundo na elétrica. Lógico ele que segue não, distante. Eu tava no armazém fazendo teste. Vamos ver se o estagiário é inteligente, cara. Cu do elefante? Ah, deve ser. Eu tô falando sério, eu tava fazendo teste no armazém. Ah. Me responde lá sobre o rádio passado, por que você não foi fazer o reator? Porque não, eu tava fazendo as 3 testes. E não foi pra luz também, não, tá? Não fui, gente. Ele chegou atrasado. Ele tava na administração lá, foi eu esquipinho na mesma bolinha de luz. Pra iluminação. E o vermelhinho também tava por ali. Mano, não sou eu, velho. Meu Deus, olha a cagada. É todo mundo que tem que fazer o round? É todo mundo que tem que fazer a teste quando é emergência? Não, todo mundo tem que ir na direção e ir lá botar não, por quê? Por que todo mundo quer ir? Ah, na emergência tentar pelo menos fazer uma coisa. É emergência, né? O nome já diz, né? Eu tava fazendo 3 testes, velho. Tem que fazer pelo menos. Eu também tinha 3 testes lá, cara. E mesmo assim eu fui pro reator porque faltava menos de 20 segundos, mano, ó. Beleza, se eu for embora. Eu já falei que não sou eu. Vai ser cagada. Eu tava fazendo teste com o Defante. Ali no armazém, o das folhas. E aí depois eu fui fazer a task na elétrica lá. Tava geral lá, a porta tava fechada. É, a Leozeira tá tranquilo. Tava esperando abrir. Mas vai beleza. Matar o inocente, hein, estagiário? Mas, cara, eu tô achando que é ele pro caralho, cara. Tudo bem. Calma aí, olha só. Quem é que tinha mesmo... Quem tá achando junto comigo também? Tinha um cara junto que achou junto comigo. Quem é? Que falando nisso, perguntou pra ele, pro Leozeira. Tem mais um cara que tá junto comigo nessa. Não, eu não tô junto contigo, não. Tô votando pra ver se tu é inteligente. Não, mas tem mais um. No primeiro foi o Eric, acho que também que era o Leozeiro, no início. É o Estado, não. Mas eu não tô acusando ele, não. Só achei estranho ele não ter feito. Ah, não. É pra votar em quem, mano? Eu tô perdidinho. Leozeiro. Eu vou votar no Leozeiro, não, valendo. Pô, o Leozeiro podia ter me matado, mano. Eu dei a calma. Não é geral que precisa fazer as tasks de emergência, mas tudo bem. Leozeiro podia ter me matado, pô. Leozeirão. Hã?
Tu é inocente? Eu sou, cara. Eu sou inocente. Ah, eu lavo minha mão, tá? Inocente, então, hein? Se estão matando aqui, estão crucificando, cara, eu lavo minha mão. Não, você não lava suas mãos, não, porque você foi o primeiro a voltar junto com o estagiário. Não vem que mas não tem, mas agora não. Eu tô lavando. Ó, se, isso é o Skip que... também. Fica de olho no Skip, não, estagiário. Estão pegando pra caralho. Fica de olho no Skip. Não, tua mão tá com sangue, Skip. Não, não tá, não. A minha não. Pô, o Leozinho é inocente, galera. Tá, pô, mas o... Ih, mané. Eu acho que ele... Eu acho que ele era inocente, pô. Que pica, hein? Mataram inocente. Ah, eu vou fazer... Vou lá, senão os caras vão desconfiar, tá ligado? Vou lá, senão os caras vão desconfiar. Mano, cheguei atrasado, mas cheguei. Vai me matar. Rosa ali, pretinho, opa, amarelinho, ó, vou lá fazer o negócio, vou lá correr pra fazer esse negócio, já fizeram já, opa, tô matando aqui, fecharam aqui, roxinha ali, isso aqui. Que isso, mano? Vermelho. Ah, reportou aqui, filha da puta, cara. Tá indo fazer o reator. Achei o corpo ali entre o reator e as câmeras. Galera, tem uma notícia muito bad. Eu tava com ele correndo pra fazer o reator. Bom, eu e o estagiário. Inclusive a Carmen tava meio debaixo das comunicações do lado contrário, né? É, lado contrário, tava até pro outro lado. É. Tem ninguém pra acusar agora, não, estagiário? Pô, então, vocês estão falando em volta sincero, tá? Eu sou um cara sincerão. Eu tava desconfiando muito do Leozinho, porque ele tava um alheio no jogo. Sumiu o efeito. Geralmente, quando o cara é meio alheio no jogo, ele é um impostor, por exemplo. Eu sou esse tipo de impostor alheio. Aí, eu já, mano, eu fiquei assim, sumiu. Puta, talvez eu tenha me equivocado. E aí eu comecei a achar que era o Erley, porque o Erley foi na minha e depois tava meio... É a morte do Chorumaçã. Mas o Erley não me matou agora e tava indo comigo fazer o reator. Claro. E aí que eu comecei a achar? Por exemplo, o Defante, ele falou que viu o Erdala junto contigo matando lá o corpo. E o Defante votou em você. E o Defante agora já está morto. Ou seja, eu começo a desconfiar de quem? Não desconfio de mim, não desconfio do Erley. Desconfio de quem? De você, do Power. Beleza. Do Kiko e da Carmen, tá ligado? Kiko tá aí, é, F, mano. Verdade, morreu o Chorumaçã hoje. Olha só, antes da gente descer ali caraca, que pica, pras mano. Comunicações encontrar a Carmen... Não tem mais o efeito de Chorumaçã aqui. Kiko, ele tinha saído da navegação. Certo, Kiko? Que horas? Um pouquinho antes do reator tocar. Eu já botei em mim já, tá? Presta atenção, vou te falar. Mano, eu não voto no Skip por um motivo. Não, deve ser. O estagiário tá coberto de razão. Não, ele é o. Não, mas eu vou... teve uma hora que a gente foi fazer o reator, Skip, lembra? Aí vai a gente foi pra esquerda, mano. E o Defante tava voltando. Aí eu comecei a desconfiar dele. Caralho, acabei de abrir aqui, vocês estavam falando Chorumaçã e ia jogar o Chorumaçã. Eu fui descendo sumiu pra elétrica e dei de cara com o Defante nas câmeras. De e aí eu fui pesquisar aqui pelo nome dele, não tem mais. Aí depois eu fui em direção ao Defante. Moleque, toda o Chorumaçã, moleque, 2020 dele, levou o Chorumaçã, pô. Aí beleza, aí eu fui pro reator, fiz aquela missão do 1, 2, 3, 4. Depois faz fui um pra navegação, onde eu encontrei o Skipinho de novo.
Ele fez e atuou comigo na última também, mano. Calma aí. O Kiko, a Carmen e o... Olha só, o Skip. Sou eu, mano. Skip, você se lembra que a gente se encontrou ali no reator e o Power tava no motor de baixo e você subiu lá pro motor de cima? Aham, lembro. O Defante, ele foi pras câmeras, correto? Não lembro. Cara, o Power, ele tava no motor de baixo. Eu vi o Defante nas câmeras. Eu fui fazer o reator, aí encontrei o corpo do Defante. Entre as câmeras, o reator. Aqui, o Erdão tá certo? O Erdão tá certo pra caralho. Eu vou te equipar aqui pra... Qual esquema, mané? Você tá achando que eu tô de mentirinha ou esquipinho? Eu quero ver tu inteligente. Ah, mas eu sou uma porra. Não é a mesma coisa aí da parada, velho. Não é a mesma coisa, pô. Caraca, que pica, mano. Vou completar essas tags aqui, a gente vai ganhar na tag. Galera, eu juro pra vocês, é meio forte essa notícia, né? O Choro Maçã faleceu, pô. Barata Frita acho que tá aqui, Barata Frita tá aqui. Moleque, eu vou ter que anunciar isso no canal. A morte do Choro Maçã. Vou ter que fazer um vídeo específico. Barata, eu tô aqui, galera. Aleluia! Barões. Paz do Senhor a todos. Vamos fazer as testes. Papai do céu abençoa aquele que cedo madruga. Vamos trabalhar nessas testes aqui. O que houve? Quem foi o pecador? Ih, eu tô morto, peraí. Pra mim tá evidente. Tava o corpo. Cara. Pra mim. O Skip tava na câmera? Não. Não achei corpo. Eu pedi emergência. Tava na câmera, Skip, ainda agora, olhando ou não? Eu estava. É, você viu que o Power entrou na DM ali? O Power entrou. Ai... Calma aí, deixa eu falar rapidinho. É, e você viu que tinha outra pessoa lá dentro já, né? Não. Não viu? Não. Então eu posso estar também com a visão turva. Cara, na câmera tava quem? Você e a Carmen, né, Skip? Eu e o Skip. Eu. A Carmen eu vi nas câmeras. Eu vi ela passando por algum lugar ali, eu vi tava... o Erley e vi o Power entrando. Nada. Aí, ó. Leonardo Lobato, você foi no reator ali, luto, certo? Irmão, luto. Que dia triste, mano. Depois da perda do Ouro José, fez bem rápido, né, mano? E não subiu a testa, meu mano. Deus do céu. Sim, Amargo, você tá falando é merda aí já. Mano, ó, merda. O colapso do reator, beleza. Ele foi pro numerinho, aí o Skip foi pra câmera, eu voltei pra ver, ele fez muito rápido e ele saiu, não subiu a testa. Não é nenhuma ciência, é tipo... Caraca, aí, galera, o PCU aí, NASA, mano, cara, só apertar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, E Skipinho, se você estava observando... Dá pra ver as câmeras junto? Dá pra ver as câmeras junto? Então, a gente viu geral andando, não viu? E eu vi duas pessoas na DM, mané. Só que, porra, e aí eu tô com um negócio na cabeça aqui que talvez seja o Paulo, mas eu posso estar, porra, equivocado de novo. Cara, você tá equivocado de novo. Mas tu falar que é o Paulo, eu vou... Cara, ô Skipinho, tu tá comigo ou não tá? Tô com você. Mano, eu tô com muito Posso falar uma coisa? Eu vou dar meu voto. Tá muito estranho. Segunda vez que tá acusando gente inocente, cara. Isso tá muito estranho, mano. Estagiário e Skipinho, eu tô muito estranho. Eu posso ser sincera? Eu nunca vi isso. Tipo, o Skipinho falou uma coisa, falando que o estagiário tava acusando ele. E aí depois o estagiário simplesmente desistiu. Mas é porque eu tava na câmera com ele agora e teve uma morte. Não, antes. Então pra mim parece que vocês estão o tempo todo, tipo, brincando com a gente. Como cara, se o Paulo é... Galera, A gente não faria o double kill agora pra acabar o jogo, então, né? Vai arder no colo do Vampeta. Quem falou?
Pô, aí, ninguém falou mais? Fui no Power, velho. Eu também. O Skip foi quem, cara? O Skip foi lá também, pô. Power, pô, rodou. Ganhamos. Será que eu errei de novo, mano? Caralho. Não, galera, rir, é, pô. Ai, Power limitado. Ele entrou na DM, entrou. Aí, ó. Claro que entrou. Aí, ó, me vingaram, pô. Só que você perguntou se já tinha. Me vingaram. O Eric tava lá dentro, não, cara. Estagiário, você é leigo, hein, estagiário. Não tem como. Caralho, velho. Caralho, estagiário. Cara, não é... Beleza. Pô, cara, eu decifrei o jogo agora pra você. Entrou o Leozeira 1 aí, ó. Ele tá entrando no lugar, peraí. Gente, aqui aí, falou cara, que. Cara, tu deixava eu sabotar. Eu ia fazer as coisas, tu sabotava tudo na hora. Tu me atrapalhou, cara. Foi mal, pô. Gente, aqui falou pra mim que tá full. Alguém entrou aí e não sabe. É, não é você, tentando então é você que o skip vazou. Quem é que não foi? Tá? Aqui? Não, entrei. É você que tá na sala agora. Isso aí agora, aham. Beleza. Carmen. Viu o cara aqui? Esse... Entrou um 5 e 5 diferente. Foi God, foi God. Caralho, essa rapaziada vem. Eu só não sei se. Tá, pera. Ah, não, estagiário, tô muito chateado com você, velho. Pô, peço desculpas aí, Leozeira, mas você acabou sendo uma morte necessária, tá ligado? Não, pra gente desvendar o mistério do jogo. O skip, tem que dar bank aí não entra mais. Tô dando ban, tô dando ban. É ban que eu dou. É o ban que dou? É o ban que é o brabo. É o ban que é o bom. Vai. Cadê? Joga aí, dá o play. Foi. Carmen Dias, foi. Cabeça de queijo. Vai. Pode ir? Manda. Pode, pode. Caralho, estagiário quase chorou. Eu pensava que ia confirmar minha informação, pô. Ah, porra, só sou bonzinho nessa porra, cara. Dificuldade pra ser um impostor, cara. Que jogo... Jogo injusto? Que jogo injusto? Bom, agora eu vou levar entretenimento pro meu povo. Caraca, tá todo mundo péssimo, mano, com a morte do Choro Maçã. Caraca, o chat tá... Ih, não posso ver o chat, não. Posso ver o chat, não. Todos os registros do Choro Maçã ficaram pra eternidade. E é isso. Que descanse em paz. Fez sua missão, alegrou muita gente. Pô. Bad vibe. Três pessoas mortas? Que isso, mano? Aí fudeu. Aí é a Bia. Mano, ó, beleza. Eu suspeito da Bia também que ela tava junto com a Carmen e comigo. Eu tava na DM fazendo a task do cartão. Para de ser louco. Você entrou agora. O Leozeira. Não. Tô na DM, é mó tempão, Leozeira. Olha só, calma aí. Não. Eu estava nas câmeras e eu vi na DM. Bia, Kiko. Que mais que eu me esqueci? Ah, Defante, tá vendo Defante hoje, né? E Defante. Bia, Kiko e Defante. E o Leozeira. Não vi o Power. Eu comecei o round com a Bia. Nem o Redala, né? Com a Carmen e eu. Né? Ô, Erley, eu tava na quando tocaram... Ah, tu tava no Shield da Star Wars. Tu tava no Shield da Star Wars. Então, sobra o Redala. O Lauzeira já foi me acusando porque não fui eu, tá ligado? Não, beleza. Claro que não foi. Rapaziada. O Lauzeira foi me acusando. Caraca, bugou. Eu cheguei na dimensão. Você foi a única Barata pessoa que eu vi perto da casa. Ô, querido. Eu tô na DM, ó. Caraca, que eu susto. Também tô. Você não tá. Você veio eu achei que tinha dado ruim, mano. Eu achei o corpo na elétrica. Não vi que não fazer nada. Você tá me acusando aí, não sei não. Achei o corpo na entrada da elétrica. Só mais uma coisa. Eu desci pra administração e comecei a fazer a do fio. Aí apagaram a luz, falei, vou pra elétrica. Cheguei lá, eu acendi a elétrica sozinho. Quem chegou depois foi o Power, ele fez duas testes ali de cima. E eu saí e fui pra administração.
fiz ali da administração, o defunto tava ali. Quando eu subi, o corpo do estagiário tava lá em cima, e aí você deu o reporte na elétrica. Mano, ô Erley. Na folha de cima, ali no lixo. Câmeras, você viu que eu tô na DM há muito tempo, mano. Correto. E o Leozeira tá me acusando do nada. Tipo, só sobrou um Erdalo e o Leozeira. Cara, eu vou falar desde o início rapidão. Eu tava na Medbay fazendo a de um minuto e fiz a do Spring. Eu desci tudo direito. O Leozeira eu vi pelas câmeras também. Aí não fiz nada. O Erdalo, lembrando que tem ligação direta da elétrica pra Medbay, né? Mano? Mas eu vi ele vindo pelo corredor da Medbay. Então o Leozeira, mano. O Leozeira tá metendo claro que louco. Só porque eu meto louco em você, sou eu? Aham. Ah lá, já tá querendo rir de novo. Não, eu tô rindo mesmo, não posso rir mais. Ele me acusou falando que eu tava... Peraí, Power, eu não tinha te visto, porém eu te lembrei que você tava fazendo fio. Eu lembrei que você estava fazendo fio da Soluí, mas eu vou não eu vou na Bia. Tu não fez, Power? Não, mano, o único que não falou nada é Erdalo, eu votei na Erdalo. Ele não falou nada condizente. Fiz a task lá de um minuto, pô. Beleza, duas pessoas votaram em mim. Vocês estão trolando. Tamo. Caralho, eu tô aqui sem chão, mano. Postei agora no Twitter falando. Tô sem chão, pô. Pra quem chegou agora... Pra quem chegou agora não tá entendendo nada, simplesmente o filtro desapareceu do Chorumaçã. O Chorumaçã veio a falecer no dia de hoje. Tô sabendo. Erdala matou o Rosa lá, ele quis meter migué pra falar que ia pro O2, já pode votar no Erdala já, ele já tava suspeito, foi o único que não tava com a gente, não tinha um álibi condizente aí, e é isso, quem for inocente, mata, vota no Erdala. Quem tava nas câmeras na rodada passada? E o Erley pode ter metido o migué também, falando que tava na câmera, porque eu só vi a câmera piscando, tipo, umas duas vezes, uns dois, três segundos. Não, eu estava desde o início do round, Bia. Vou falar, eu tinha missão pra fazer na elétrica, só que eu fui descer e fechar a porta. Fui descer de novo, fechar a porta de novo, a outra portinha. Voltei pra pegar aquela da amostra de um minuto que eu tava fazendo antes. Aí eu vim, hora que eu tava indo pro reator... lá de baixo da ADM, a Bia tava saindo. E aí eu fui sentido pra fazer o outro reator, ela foi sentido pra baixo. Era O2. O2 da ADM. O corpo tava ali no começo do armazenamento. Ele veio de lá. É isso, é verdade. Foi inocente. Não, eu vim da cafeteria. E por que você veio? Você não veio da cafeteria. Você veio de baixo. Vota na Erdalo quem foi inocente. Eu não tô falando nada, eles estão cagando. Tirar alguém, ele tá mentindo. É Erdalo. A Bia deu a kill e deu report, certeza. Não, ele tá mentindo. Leozeira viu, tocou oxigênio. Eu vi que a Bia já tava no oxigênio. Eu saí e o Erdalo chegou por baixo, tá ligado? Exatamente, ele não veio de cima. Rodrigo deu uma ideia maneira aqui de inovar pra um novo design de Chorumaçã. A Bia queria que votasse no Leozeira na outra. Agora ela tá querendo que vote em mim, mano. Não, a Bia tá marcada. Eu vi, mano. Beleza, me tira aí, mas presta atenção nos outros aí. Tô nem aí, mano. Eu tô falando aproveitar a verdade. Aproveitar e criar um novo design pra ela sobreviver. Eu tô panguando há muito tempo aqui nesse jogo e eles ainda não me mataram, não entendi. Eu não tô entendendo isso. Por que que eu ainda não faleci? E a task não vai acabar nem tão cedo, né? Minha vontade é de não fazer task nenhuma. Não, a galera falou que não é pra criar. Muita gente falando pra não criar um novo Chorumaçã. Que a trajetória dela foi essa e pronto, acabou.
Esse foi o legado dela. Encerrou. E vamos pra outra, é isso? Sim ou não? Tira uma senha, único. Muita gente falando que sim, insubstituível. Caralho, mano. O gritinho. E vai sair jogo. Vai sair jogo do Choro Maçã. É, vai ser uma forma... Pô, me matou aqui. Vai ser uma forma de homenagem. Vai ser uma forma de homenagear, tá ligado? Jogo, eu queria fazer quadrinho. É uma forma do personagem continuar vivo, tá ligado? Nossos corações. Já sabemos quem que é, né? Tava na elétrica eu, o Leozer e Kiko. Tchau, Erlen. Rala. Ué, por quê? Voa. Voa, o Erlen. Nem ih, fala falei não. Morto, jeito, cara. Falei morto. Vai, o Erlen. Vai, cara. Voa. Tava na elétrica. Calma aí, eu, cara. Leozer, calma aí. Rala. Morreu, rala. Mano, isso é matemática. Tinha três pessoas juntas. Ah, não, você é que vocês estavam desde o início do round elite. Tava sim, desde o início do round sim. Elite. Tava nós três juntos. Tava nós três vocês juntos. Vocês estavam os três juntos desde o início do round? Aham. Você se deu mal, não tô Erlen, falando contigo, lá. Não tô falando contigo. Eita! Tava. Leozer e Kiko, não falei Bia. Que é isso? Caralho, sim. Não lê. Vaza, Erlen. Varla. Leozer, para de porque assim, nesse momento, postou, olha só, Leozer, Leozer. Eu tirei o Erdala. Fizemos o reator meu ali, Deus. O Kiko chegou primeiro, o Kiko foi, fez o reator não. De cima, não, correto, Kiko? Deixa de ser neném, mano, peraí, volta neném. Eu deixei pro motor de baixo junto com o Leozeira, eu deixei, ó, galera, eu deixei pro motor de baixo junto com o Leozeira, o Leozeira entrou na elétrica. Não tem pêssego. Eu fui pras comunicações, mentira, eu tô lá na direita. Ô, oh, chegou o Kiko a galera primeiro? Tá falando, procura chegou, pêssego, chegou. Não tem pêssego. Já estava, ele chegou depois. Mano, tá nós três juntos. Você já tava, por que você não Leozeira, deixa... O reator precisa de duas pessoas para fazer, mas Leozeira. Então, aí ele chegou tá o Kiko mentindo, e depois mano. Chegou eu. Você ficou ali andando pro lado pro outro. Volta não, ele logo, chegou, Léo. Ele subiu e desci, Leozeira. Tu entrou pra elétrica e foi pra Deus direita, todo lado direito do mapa, Leozeira. Eu vou na Bia. Eu acho que eu tomei no cu. Caralho, Leozeira, meu isso Deus, é Leozeira. Simples, mano. Pelo amor a de Bia, Deus. Cara, caralho, eu não sou cara. Eu fiquei tentando a Bia o jogo inteiro. Eu vou ficar com esse. Vocês são burros pra cacete. Meu Deus! Caralho, a gente tava junto, mano. Meu Deus, mano. Eu esqueci. Não falo nada, não. Deixa de ser neném, o R-Dala, o R-Dala. Mano, eu tava sendo neném demais. Deixa de ser neném, é foda. Perda de memória recente. Perda de memória recente. Não lembro. Galera, vou fazer uma pergunta aqui, mas não é pra ninguém sair. Por acaso, alguém tem algum compromisso, alguma coisa? Só pra não. Perguntar mesmo, não. Ok. Não, não, cara, pode, o Dilas pode eu, ir pra eu tenho, eu tenho. Eu tenho, vou sair nessa saideira pra mim. Não, então, tem que avisar. Então já vou falar com o Dilas já. Tá. Não, então é a saideira? É, eu dei mole, tinha que ter avisado antes, foi mal. Próximo. Não, fala pra ele já entrar se agora. Quiserem, se vocês quiserem, eu jogo duas, vai. Pra não fuder vocês. Não, ele vai vir na próxima. Não, ele vem na próxima, vou avisar tá. Ele aqui. Então tá. Se ele não vier e tal, eu jogo. Tá todo mundo já completinho? Posso dar gol? Tô aqui. Pode ir, então, bora. Dá gol. Não sou neném, não, viu? Ih, e ficou foi, sentido, né, ficou sentido. Oi, tudo bem? Aô, então, baguei. A próxima. Já quem é tiver sua. Vaga, já é a sua próxima, pode ficar aí perturbando. Não, eu vou ficar aqui então gritando. Muito irritante. Defunto! Ih, é ele! Ah! Dileirinha! Oi, bebê! Cadê o pênis? A dileira, pô. Não tá aqui, né? Eu tenho que gravar com dileira, mano. O próximo mestre me mandou semana que vem. Hoje vai ser com a abelha, mas é só pra membro brilhoso, tá, galera? Quem for membro brilhoso, é 5 pilas se você puder ajudar lá. Muita gente vai falar, pô, mercenário. Mas é que eu preciso fazer conteúdo fechado pra quem me ajuda lá. Que droga, Beatriz nunca morre. Eita.
Beatriz! É o quê? O que houve? É a Bia? Eu tô zoando. Só de brincadeira, ou esquece. Mano, tu não pode zoar nessas coisas que não. O cara tá brincando. Porra, tá, vem cá, tu tá brincando? Tu acha que isso aqui é uma brincadeira? Tu acha que isso aqui é uma brincadeira? Não, brincadeira não. Se eu tivesse na nave, eu ia te dar dois tapas na cara. Agora eu votei na Bia. Quem que fez a brincadeira? Que eu não reconheço. Foi o Leozeiro. Votou em mim, Fante. Oi? Mano, o Skip ele tem dois. Eu não votei em você. Vou skipar. Isso. Não, eu Bia. Eu tava zoando. Nada, mano, Bianca, ok? Da próxima vez. Pode falar. Quem é que tava com a gente ali na direitola? Tava eu, você, o Defante, mais um. Ah, sabe não sei, tinha um feito parado ali, estacionado. Não tinha mais um, porque aí sabão não. Só porra. Sabe quatro, né? Membro do YouTube não se fode não, mano. É que já votou todo mundo, velho. Semana que vem eu vou jogar com o membro do YouTube. Eu tô pensando em fazer campeonato de jogo aqui pros membros também. O que vocês acham? Nunca mais erra assim, mano. É muito burro. Eu acho que era que eu vou fazer na roxinha. Mas ele mereceu. Vou fazer na roxinha campeonato. Eu acho que eu posso fazer campeonato aqui pros membros também, mano. Eu só não joguei hoje porque essa galera tava combinada de jogar, galera. Vocês estão muito bolados comigo? Chama o dinheiro, vou chamar o dinheiro. Onde é que tá essa... esse pempe aí? Um tal de um pempe, mercenário capitalista, pronto. Carminha, inocente, jovenzinha. Não, não, é a Carmen. É a Carmen? Qual que chama? Oi. Por quê? Qual foi? O que aconteceu? É o Dala e a Carmen. Por quê, mano? Por dois, porque buscou a double kill ali e não conseguiu. A gente foi fazer botei o reator. Carmen, eu, pelo menos, fui fazer o reator. Eu tô facinho, tô acreditando facinho. Agora a gente morreu um só, né? É. Cara, na direitola com a gente lá, tava eu, tu, Defante e mais um. Esse mais um era Carmen ou Dala na primeira rodada. Porque é não... os dois, eles tentaram a double kill, falha demais e o pai tá. Claro que não, mas eu acabei de ir fazer o reator em cima. É mesmo, mano? Faz sentido isso. Cara, pô, então, E aquela hora que vocês nem me perguntaram, eu tava na cafeteria e aí eu fui pra armas. Vocês estavam lá embaixo, vocês disseram, mas em nenhum momento eu tava lá perto do corpo. Cara, tinham quatro pessoas na primeira rodada, eu queria saber quem era o quarto, mano. Porque assim, eu e Skip Defante não somos, só podia ser, porra, o Rdala, a Bia, o Leozeira e mais um cara, uma pessoa. Olha só. O Leozeira não, eu não tentei, eu juro pra vocês. Eu fui no reator, eu tava junto. Vocês vão assistir. Então, quem você acha que é o outro, Rdala? Vocês vão assistir depois editado, galera. Ao vivo eu tenho que fechar, porque eu tenho que dar pelo menos um dia fechado pra vocês jogarem. Foi eu que fiz, agora você quer. E aqui eu vou deixar vocês jogarem comigo e fazer campeonato. Eu vi ela sendo a primeira a sair da sala, mano. Boa, o primeiro foi você. Vai. Vai na carne primeiro? Vamos na carne. Depois você apertar o botão, tirar o redor, acabou o jogo, se não acabar agora. Claro que é, puxa da mão. Entra depois na sala de membro que eu vou trocar ideia agora, depois da live em geral. Todos os membros no Discord, meu Discord, na sala de membros. Então tu vai sair de otário, mano. Eu vou apertar o botão, tu não viu, né? O jogo vai acabar aqui. Por isso que não existiu. Óbvio que eu vou ler o superchat. Eu não vou encerrar a live sem ler os superchats. Opa! Já é pra tirar o Dallas? Ó. Eu votei, foda-se. O Dallas é muito inocente de não ter visto aquilo, tá ligado? Cara, eu não vi aquilo, Então, tá sem vontade pra se defender, mano. Tá sem vontade. Ele tá querendo ganhar no grito que o parceiro dele saiu. Ele vai deixar três players e vai acabar com o bagulho. O cara tá sem vontade pra se defender, mano. Não tem vontade de mano, o Skip que tá falando, velho. Ele que tinha que ver quem que matou.
Bando. Ele deve ter perdido o parceiro dele, tá sozinho, ele tá querendo eliminar a gente, porra. Pô, tipo assim, Skipinho, é convicção, é o RW. Eu não quero me sentir um idiota depois da votação. É, mano, é isso aí. Eu tô louco, vota nele. Pô, mané, Skip quer ganhar no grito. Porra, se for Skipinho, eu vou ficar muito pistola. Eu sei, mano! Skipinho ganhou. Devem tá puto pra caralho! Ganhou. Pô, eu acho que a Carmen nem pensou em dar o double kill ali. Falaram que eu nem consegui me explicar, não deu nem tempo de explicar. Claro, porra. Quer fazer piadinha? Cadê? Mano, tá muito neném agora, velho. Galerinha, já. Tem sub aí, tem sub aí já, tem substituto aí já. Vou vazar então. Eu não fiz absolutamente nada. Obrigado, galera. Foi eu que matei lá. Valeu, Dileirinha, valeu, geral. Valeu, te amo. Te amo, amo todos vocês. Vazei. Deixa eu entrar aqui, cadê meus membros? Vamos trocar essa ideia aqui agora. Olha lá, porrada de membro. Olha lá. Qual foi, seu... Tá todo mundo puto, tá todo mundo puto. Mas fala. Não, mas fala o que vocês querem, pô. Por isso que eu puxei aqui pra vocês. Vocês querem jogar? Eu queria jogar, né, porra? Quero jogar, claro. Aqui, 10 horas aqui esperando. Então vamos fazer uma partida aqui. Mas aí não vai todo mundo jogar, não vai dar pra todo mundo jogar. Tem quantos aqui? 1, 2, 3. Ordem de chegada. Eu tô aqui desde o início. Mano, tem 11 aqui, alguém vai ter que ficar de fora. Patrick já jogou comigo, pode ficar de fora, Patrick. Elefante. Tu já jogou comigo no... Sai. Tu jogou comigo na roxinha, seu merda! Dá uma de maluco, não. Patrick, porra, dá uma oportunidade. Tu já jogou a roxinha, irmão. Pô, tu jogou Rocket League comigo lá, irmão. Por favor, mano. É tu, Patriquinho. Só uma partida com eles aqui, depois tu vai jogar na próxima. Pelo amor de Deus. Acabei de chegar. Vai, cria uma sala aí. Vamos jogar uma então. E olha só, eu quero aproveitar, falar com vocês. O que vocês querem de membro? Ah, a gente queria que tivesse isso, aquilo, outro. Agora a gente quer que tenha mais um rato, eu quero não, beleza, agora vocês... eu não, quero respeito. Pô, calma aí, galera. Eu quero ser valorizado. 7 horas aqui. Olha só, Choro Maçã faleceu. Vamos primeiro respeito. Me fala o nome do filtro dele. Era qual mesmo, Elefante? Era Vibes, não sei que era Vibes. Acabou, pô. Acabou. Tag pro Choro Maçã, pô. Perdemos mais um rei do entretenimento. Vou desinscrever. Você tá ao vivo ainda? A gente tá falando isso tudo com você tudo, ao vivo? Tudo comigo ao vivo. É, pô. Caralho, que foi mal. Mandei tomando com sem querer. Não, mas e você... Querer o caralho. Você falou que... Foi com sinceridade, tá? Foi um vai tomando com muita sinceridade. Você falou que muita gente queria falar aqui no chat, então você acabou demorou, representando. Demorou. A gente já tava falando antes. Colocou... Ó, vocês estão me ouvindo? Ó, a gente vai jogar... Olha só o que eu quero fazer pros membros aqui. Vai ser... As lives estão toda segunda, tá? Toda segunda. Alô, vocês estão me ouvindo? Tô ouvindo. Sim. Ah, tá gostando. As lives vão ser toda segunda pros membros, tá? Vocês vão jogar comigo. E eu tô pensando em fazer campeonato. O que vocês acham disso? Valendo dinheiro. Eu acho foda. Acho uma boa, pô. Boa. Vai valer dinheiro, quem vai reclamar? Vou jogar com meu sangue, mané. Vou jogar com sangue. Acho foda. Maneiro mesmo? Papo reto? Campeonato de quê, cara? Papo reto, pô. Ah, pode ser Rocket League, pode ser Among, pode ser Among. Mais campeonato de The Sims. Among? É, só que uma Among vai ser assim, ó. São 10 cabeças e 2 impostores, né? São 2 impostores, são 8 pessoas do bem. Se ganharem 8 pessoas do bem, a gente divide 100 por... 100 por... Caralho, nós tava passando fome. Por 8. Vai dar por 8. 12 reais pra cada um. Porra, tá de sacanagem. 12 reais. Comemos, eu vou mandar 12 reais pra todo mundo. É quase o negócio do canal, Diogo. É o negócio do membro. Que eu... Cara, mas aí o jogo que tem... Pra quem sou... O jogo que tem muita gente. YouTube e Twitch. É, nós tá pagando YouTube, Twitch e Brunazinha. Eu te dou 2 fontes de renda, cara. Pô, mas eu tenho que pagar 8, galera. Como é que eu vou fazer? Paga só quem sobreviver. Eu acho justo isso.
Porque se os impostores ganharem, são duas pessoas, beleza? Tá bom. Aí dá 50 pra cada um. Good vibe. Agora, porra, se os do bem ganharem, como é que eu vou pagar geral? Tá rico já, porra. Aí paga todo mundo. Não, eu quero... Tá rico, mano? Tá não, não tô rico, não. Não tô rico, não. Calma aí, galera. Calma aí, galera. Mas eu quero dar um presente, maneiro. Não, pode ser uns 30 conto pra cada um, de repente? Aí já é melhor, né? Cara, é minha língua tá branca. Outra coisa, mano. Acho melhor, que melhor que mudar o jogo, tá ligado? Ué! Um defante. É, velho, vai ficar mais bonito um passeio de coisa. Mototáxi. Passeio no meio do Covid-19, menina? Foto da passeio. Ah, você não tá saindo. Não era estou saindo. Cadê? Vocês botaram aí o amor? Eu vou dar quarentena, cara. É, alguém criou cara, a sala? Não, o cara não entende que é da tinha fora. Tinha criado bom, mas ninguém... Que é da alguém fora criou a membro. Sala? Não, não é fora no membro, mas porra, vai tomar no cu, né? Vou acabar tirando meu membro, e aí? Vai falir. Aí vai ficar sem um pênis. Caralho. Eu sou o comediante. Cadê a carteirinha? Tem carteirinha de comediante? Não. Carteirinha de comediante? Todo mundo tá com essa carteira. Eu te mandei a tua carteira de comediante lá no teu e-mail até agora, tu não viu porra nenhuma. De palhaço. Caralho, real, deixa eu ver aqui, que eu vou abrir agora. É, tu não porra, já deve direto lá embaixo, filho. Criaram a sala? Cadê? Cadê a senha? Na moral, se eu não entrar, eu vou... Caralho, na cadê moral. A senha? Cadê mano, a senha? Vou ficar pra casa. Vou ficar muito puto. Quem que vai mandar a senha? Quem caralho, mandar tem senha? Quantos aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não, peraí. Alguém chegou depois, galera. Teve gente que também já jogou okay, aqui, pô. Tu vai querer me tirar no bagulho, pô. Tem cara, também gente que já jogou várias vezes aqui. Eu tava desde o começo, nunca joguei. Mas tava desde o começo. Mas tu nunca joguei. Ô, Diogo, eu assinei os dois. Teve uma galera aqui desde o começo mesmo. Quem que tava desde o começo? O primeiro a chegar na sala, pô. Não joguei o Among. O Patrick. Eu vou sair da sala. Saí, pulei fora, pô. Não quero estresse pra mim, não, mano. Tá dando uma merda do caralho aqui, galera. Olha lá, o outro virou membro aqui agora, ó. Emanuel Faria. Qual é Emanuel Faria? Pulei fora, filho. Que isso, uma treta do caralho. Eu resolvo meus problemas fugindo deles, pô. Pique. Ó, vamos lá. Vem com essa não. Vamos lá. Falei aqui com a minha produção. Puta. Falei aqui com a minha produção. Não vai ter jogo, não vai ter porra nenhuma. Falei, vazei. Calma aí. Falei aqui minha produção. Eu vou medir minha graça, porra. Não. Falei aqui com a minha produção. Eu vou tirar uma na porrada. É brincadeira. Não, falei aqui com a minha produção. É, ele fala. Não vai é ter dinheiro na sua conta. Calma aí, meus patrões. Calma aí, meus patrões. Revolta do jogo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, é isso. O Patrick tá de fora. Tá não, caralho, cara. Porque... Ah, Patrick, mete o pé. Foi negado, mano. Eu não vou jogar, não. Eu tô aqui só pra... Aí tem gente que não vai jogar, cara. Para de verdade. Então a Gabi... Então a Gabi... Tô certo. Tem 10 agora, pô. Tem 10. Pode jogar no meu lugar, pode jogar. Então certo, eu tô arrastando pra outra sala, porque senão vai entrar os membros aqui em ordem de chegada. Você... Cara, se eu arrasta logo. Vai dar merda, hein. Gabs, obrigado, viu, Gabs, por trazer a ordem aqui pra nossa sala, porque isso tá complicado. Eles são membros e tal, mas eles são um pouco, como é que pode dizer? É... Parece um bando de animais. Semana passada eu fui o único que fez fora e falou, tipo. Porra, espera aí que na próxima tu vai jogar. Acabou a live, eu fiquei esperando aquela porra. Aí, ó. Mano, é só o meu que tá fechando? Tá entrando alguém... Ô, Ju, por que que tá caindo toda hora, Ju? Eu mando a Ju, ela volta. Vai ficar de fora também, filho. Ah, mas que tá dando problema aqui. Deixa eu ver aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ó, vou falar que eles vão jogar agora e eu não vou jogar. Pronto, pessoal, tem 10 agora. Agora contando comigo é 11. Então eu vou ficar de fora, vocês joguem aí, tá? Fiquem à vontade. Que maluco. Ah!
Não dá de maluco, não! Caralho, é muito bom ser piroca, mano. Calma aí, calma aí, calma aí. Vamos jogar um joguinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Como é que ninguém enviou o código? Tem 11, de novo. Vou ter que quicar o Patrick. Não, não, cara, caraca. Tinha 10 fechado. Mano, teve gente que não queria jogar. Marola pra caralho, mano. Alguém aí não vai jogar? Eu vou jogar. Eu vou jogar, mano. Qual foi? Patrick, Patrick, eu tô ligado que é vacilação. Eu tô ligado que é vacilação. Esse verde aí. Johnny Fera, Johnny Fera. Qual é Johnny Fera? Eu, pô, tô aqui, cara. Não, ele vai jogar. Patrick, por favor, mano. Tu já jogou. Esse Gui Pereira aí vai jogar? Tu já jogou. Eu joguei Patrick. Ele tá muito mal, ele tá muito mal de cabeça. É, amanhã vai ter mais, cara. Calma. Joga amanhã comigo. Aí, esse Patrick tá acusando todo mundo. Eu vou ficar na sala de espera. Vou ficar na sala de espera. Fica. Se sair um, vai ficar eu vou... esperando lá fica, toda. Fica. Não, não, calma também. Eu arrastei ele, fiz questão de arrastar ele. Pô, calma aí, pô. Vai ter amanhã, cara. Ele já jogou comigo. Caraca! Não, mas alguém aqui já jogou comigo também, tá bem quietinho, que eu tô ligado. Eu nunca joguei. Eu vou começar a decorar os nomezinhos de vocês, que vou toda hora. Eu já joguei uma vez. Cheguei agora há pouco, tá ligado? Ó, vamos definir quem que vai criar a sala aí. A gente vai jogar duas partidas, tá, galera? Eu não posso demorar pra brilhosinha, então tem que ser duas partidas necessárias. Como é que vira sub na brilhosinha? É. Eu. Moleque, eu não. Quando tiver live, vai fazer uma basinha aí, você clica lá atrás. É. Vai na carinha dele e. E bota virar sub. Vê lá que vai aparecer. E mete um soco. É, a vontade, às vezes. Ah, que isso. A vontade. Vocês são... Vou criar logo. Vocês... Não. Johnny Fera, sabe criar a sala? Vou criar aqui. Porra, é isso. Johnny Fera vai criar a sala. Porra, tudo. Johnny Fera. Mas pô, é onde? Moleque... Norte América. Pô, calma aí, pô. Cara, porra. Cara, calma. Que isso? Se propôs a... O cara se propôs a fazer a sala agora, menina. Calma. Norte América. Quem é essa menina? Não, que divulga, tá falando? Divulga meu Instagram, Diogo. Eu, a Lívia. A Lívia. Ô, Diogo, divulga meu Instagram aí. Fala aí. Que isso, Ju? Tamo ao vivo. Vou pedir pra divulgar. Pede pra divulgar. Tá pagando, tem que divulgar. Tô aproveitando porque eu tô pagando aquela. Vai lá, fala Ju, aí. Ju. Mendonça com dois Cs. Mendonca. Isso, com dois Cs. Com dois Cs. É, você não conseguiu lá, hein? Eu nem aonde? Vou tomar caule no Instagram dela, hein? Aonde que eu tenho que seguir? Hã? Aonde? Seguir aonde? No Instagram, uai. Cadê? Ju Mendonça, que segue no Instagram também, então. Tá, vai me seguir também. Ó, vou seguir geral. Aí, isso aí que é foda. Isso aí que é foda. Tá virando bagunça já, tá virando bagunça. É, aí, porra. Uai, tô esperando. Por onde que eu mando o código aí? Fala aqui, jogo seu na live. Manda no privado, manda no privado. Caralho, que merda que eu fiz. Tá todo mundo. Aí, TikTok, agradou geral, mano? TikTok de hoje? Veio forte? Meu Deus. Eu ouvi tanto na Twitch. Horrível, horrível. Uma merda. Do jeito que a gente gosta. Ah, a então voz da criança tá muito fofinha. Perdi a. Tô mandando os códigos no privado. Meu Deus. O conteúdo tá bem bom. Acho que você tá se perdendo. Ih, qual é, mano? Qual é? Bem ruim mesmo. Tá cadê? Mandaram onde? No meu privadinho aqui? Isso aí. Privadinho. O que? Ela pra gente, Diogo. Johnny Fera. Como é que faz isso, gente? Eu não sei mexer no Discord. Pô, tá zoando. Tu sabe, já é jogou Among alguma vez? Não, a Among eu sei, né? Eu só não sei mexer no... Caralho, vai estar chegando notificação. Olha só no Instagram. Que merda. Tô dentro. Oi, mas qual que é o... É pra mim aí, pô. O código. Tô de fora, mandando em ordem aqui. Porra, manda aí. Ah, tá. Fala aí o Instagram do moleque que falou, você não me seguiu. Caralho, velho, tem muita notificação aqui. Ô, Aurélio do Mord, qual? Ah, tá, chegou. Qual? Aurélio do Mord. Pra mim não chegou, gente, que é isso? Pra mim, pô. Calma, caralho. Do Mard? Meu Deus. É D.O.? Esse pessoal... Foi... Puta merda. Ai, velho, que bosta que eu fiz.
Foi, entrou. Mendonça vai ficar famosa. Mano, real, tá chegando. Você não tem noção, tá chegando muita notificação aqui. Ô, Diogo. Cuidado com essa galera, hein. Vê se é, foi tudo geral. Sequelado, tudo sequelado. É só sequela, só sequela. É, deu um MA. Deu um MA. Deu um MA. RD. Vocês estão falando o código? Não, não, é o Instagram dele. Pronto, segui dois só. Aí você depois, semana que vem. Segui, segui, segui. Você não me seguiu, Diego. Ah, Ju, não sei o que, Ju Mendonça. Segui. Não seguiu. Tá aqui pra mim. Caralho, eu segui outra então? Tem outra? Não, com dois seis? Você deve ter seguido com um C só, uai. Não, que dois não seis, aí, garota. Ah, tá, seguiu. Eu, garoto. Desculpa, desculpa. Caralho, tá chegando muita coisa aqui. Relaxa, vambora. Cadê? Estoura aí esse jogo. Ai. Opa, Diogo, não entrei ainda não. Tem 7 e 10, tá? 7 e 10. 9 e 10. Quando tiver 10 e 10, estoura. Já é. São duas partidas, tá, galera? Que eu vou fazer o mestre mandando. Inclusive, deixa eu ver o cara dele aqui. 4, é isso? 4? Vai, vai. Começou já. Caralho. Motor geral, motor geral. Ué. Pra onde que tá esse? Pra onde que tá o bagulho? Acho que fake, eles vão querer me matar. Eles vão querer me matar pelo conteúdo, não vão? Nome do conteúdo, só porque tá sendo telado. Tá vazando aí, tá vazando aí, hein? Vai, tá chegando muita notificação da Eu vou dar o menino. Tá me travando todo aqui. Que isso? Onde foi? Quem foi, pô? A fama chegou, Ju. É difícil, Diogo, é difícil lidar, sabe? Tá vendo o que que eu passo? Eu sei que você passa. Tá vendo? É muito filho. Eu fico... Não cancela mais a assinatura, eu sei que você perdidinho. Qual é o Diogo? Mas vamos falar de papo sério. Vamos. Quem foi? Eu não falei sou namorado, porque que foi? Não dava nem quem é o mau caráter? Bom. É o sem alma. Não. Não subiu a cabeça ainda não, juro. Mano, ó, quem poderia ter me matado? LP. Passou por mim, poderia ter me matado em nome do entretenimento, não me matou. Tu não tava fazendo na ADM lá, task do cartão? Não. Tava baixo aí, teu áudio. Tava geral na ADM essa hora. Não tô te ouvindo não, LP. Tá muito baixinho, mano. Fala colado no microfone aí, tá uma merda esse teu áudio aí. Salve. Aê, veio, agora veio. Melhorou. Você viu que eu tava lá do seu lado, lá na do cartão, certo? Certo. Eu vou skipar, então, mano. Sei de porra nenhuma. É, eu vou skipar, não faço ideia de skipar. De primeira não dá muita coisa, não. Não tem como saber aí. Mas eu juro que eu não sou, de verdade. Beleza. É, eu acho que o Diogo também acho que não. Eu achava que era o preto morreu. Tá aí, pô. Churumaçã faleceu, galera. Tem gente perguntando aí se vai voltar. Ah, não era nem pra eu estar vendo o chat, né? Ah, não, se bem que vocês não tem como ter lá, né? Eles não estão streamando, né? Que medo do cacete, Johnny Fera. Acho que Johnny Fera não é não. Eita, Johnny Fera não é. Mas tá me seguindo. Meu Deus. Que isso, mano? Correndo atrás de mim, mano. Esquisitão, hein?
Moacir. Se não... Que isso? Vocês viram alguma coisa ali? Ó, tô avisando aqui que eu já acabei minhas tasks. Estranho pra caralho. Acabei minhas tasks. Onde é que tá, pô? Lá onde passa o cartão. Eu tô achando esse Johnny muito estranho, porque ele tá muito parado. Cara, então, é verdade, eu passei grande parte do tempo ali com o Defante, eu fiz uma teste junto com ele na navegação. Eu também depois tava eu fui lá. Eu fui pra cafeteria, fiz o fio... Alguém? E vi ele passando lá pra câmera de segurança. Sim, ele fez fiação ele lá também. Olha, eu fiz reator e fiquei na sala de segurança com ele ali. A última alguém vez que tava eu andando vi, com a LP? Tipo, a Ju, assim, tava nas câmeras, então eu fico assim. Não, eu tava assim, real na câmera, eu tava vendo. Uma movimentação estranha. Ó, eu tava na câmera, entrando. Moacir é inocente. Moacir é inocente. Poderia ter me matado tranquilamente. Se eu quisesse te matar, eu te matava, Diogo. Lá na navegação. Quem que tá falando? Mas não matou porque a pessoa é não conta. Juliana. Juliana? É Ju. Não sei. Acho que é Ju também. Poderia ter me matado. Eu não sou não, de verdade. Eu não sei mentir, não. Um tal de não sei. É, a Gabi tá estranha, tá calada. É. Não, não, pô, eu mas olha saber só, se o negócio tá da Ju com pra LP, mim me intriga, porque, hein? Tipo, eu não passei não fiquei perto de ninguém nessa jogada, tá ligado? Bom, vou esquipar. Alguém caiu, mano? Ou os dois morreram? Caiu um que já tá morto. Caiu um que já tinha morrido. O Aurelinho falou. Eu acho que foi ele que falou que já fez as testes, aí ele saiu. Eu que falei. Vambora, vamos pra cima. Eu vou ficar colado na Gabi pra ver que... É, eu acho que é a Gabi, mano. Também tô achando. Ela tá real quieta. Ficou quietinha agora, ela nem se defendeu nem nada. Aham. Eu acho que ela não tem nada pra falar. O Aurelinho ah, morreu, não tem nada, caiu. Não tem nada. Picareta. Ele morreu e caiu. Ele morreu e saiu. Opa, Gui, parece que... Se ficar todo mundo junto aqui e alguém morrer, a gente sabe que não é a gente. Fica junto aqui. Não, é, beleza. Vamos todo mundo pra lá. Vamos ficar todo mundo junto aqui. Olha lá, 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 lá. Todo mundo agarradinho aqui. Vai ter brilhosinha, Camila. Vai ter brilhosinha. Mas é pra membro, tá? É a primeira vez que eu tô fazendo assim. Toda segunda-feira na brilhosinha vai ser pra membro. Depois vai ser... É, todos os outros dias abertão, pra geral. Sem Isadora, sem Isadora aberta, a porra toda. Azul da gasolina. Quê? Eu tava nas câmeras. Eu tava com a tava Ju. Rodeando pra ver se achava e achei. É. Ju tava me seguindo pra todo canto, mano. Não sei se você... Acho que é você. Que isso, oxe, por que... Nada. Eu acho real que é você. Mas eu? Tipo assim, eu tô seguindo porque se eu morrer, foi você, entendeu? Quem tá seguindo? Eu mas aí só você vai saber, pô. Eu fazer scan, mano, real. Quem falta fazer teste aí dos vivos? Eu falto. Eu falto. Eu também. Eu também falto. Faltam duas, eu acho. Eu guardei o scan pra mostrar que não mas... sou eu, entendeu? Qual é, cara? Passaram a faca mais um aí, mano. Se morrer mais um, a gente vai ter que escolher alguém tem pra rodar, mano. Perto.
Gabi, cara, ninguém tá falando da Gabi. Cara, nas duas vezes eu tava com o Defante. O meu Vi, ele tava com a Ju também. Dessa vez ele tava seguindo o verde, o guia. Eu poderia ter matado. Ô Ju, fala aí. Não, agora juntou geral ali, ficou de grupinho. Eu, Johnny Fera. Ficar de grupinho, mano. Pra poder sobrar o assassino, pô. A estratégia, pô. Sim. Quando falecer alguém, a gente já sabe que não é a galera do bonde. Entendeu? Eu vou nessa estratégia. Quem falou que tem scan? Eu. Então, tem visual laranja, né? Eu tenho scan. Não, mas dá pra ter uma ideia se fez. Dá pra ter uma ideia se fez. Vesse, eu ia falar que era o Diogo. Laranja. Vou seguir o laranja. Pode me seguir, eu vou fazer scan agora. Você vai eu vou seguir o laranja também, porque tava me seguindo. Eu acho que isso daí é caô pra me incriminar. Caosada. Real, hein? Ó o papim. Tá de papo, tá de dois papos, hein? Tá de dois papim. Tá de dois papos, tá de dois papos. Pode vir que eu vou fazer o scan, na moral. Só não me matem, caralho. Desculpa, galera, mas eu vou ser um pouco egoísta aqui agora e fazer minha task e cagar pra parada lá. O jogo é bonitinho, mané. Caraca, o maluco tá spamando que eu sou bonitinho, que gracinha, mano. Porra, obrigado, irmão. Tá querendo alguma coisa a mais? Tu tá querendo alguma coisa a mais? Vamos tomar um suco, um vinho, um banho. Cara, eu tô quase terminando minhas testes, tá ligado? A minha parte eu tô fazendo pra... O verde aqui, ó, aqui, eles estão me seguindo aqui, ó. Johnny Fera e Gui não são. Estão me seguindo há muito tempo. Vou lá pro reator. Ele já deve ter acabado as tasks dele. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, nove. Meu Deus, vamos. Ganhamos, deu nós. Era. Que isso? Por quê? Foi porque a gente completou as tasks? Essa foi. Foi eu então, moleque. Era a minha última task agora. Perdeu, na moral. Ih, vocês são, porra, garote. Olha lá, era rosa e quem? Era não, porra. Era o marrom. Marrom e rosa. Era eu, Liv. Não era eu, não. Eu era laranja, né? Esquece. É, eu era marrom. Era Liv e Gabi. Mas não dá pra negar que me acusaram sem prova nenhuma. Saideira, hein? Semana que vem eu só vou jogar com membro, mais ninguém, tá? Segunda-feira que vem. Tá registrado. Não, vai rolar. E campeonatos, vou anunciar também. Foda-se. Aí, Diogo, só punheteiro. Tchau. Ih, só babaca, né? Não, só punheteiro, mas tá bom. Não, manda todo mundo tomar no cu e bloqueia, pronto. Mando não, tá tudo bem. Ô, gente, me segue lá também. Vocês são tudo otário, mano. Vocês são muito otário, mano. Se mandar mensagem escrota pra mim, né, só se fode, mano. Vocês são muito imbecil mesmo. Na moral, mano. Não, pô, não é gado não, pô. Tem que respeitar a mina e acabou, pô. Foda-se. Não é gado não. Qualquer mina que assiste o canal aqui, quem não respeita pra mim é um merda, tá ligado? Se eu ouvir falando merda, eu tomo banho e foda-se. Pra mim não adianta, mano.
Galera me assistir sendo escrota, pra mim não vale. Pra alguém. Dou logo esporro, logo e foda-se. Fala comigo. Quem ali foi, em cima né? nas armas. Tem nada, pô. Corpo do verde. Eu acabei de sair da DM, passei pelo, acho que foi o Moacir. Onde foi? Nas armas. Isso, nas armas. Não faço ideia do que opinar. Também não vi nada, mano. Não, dá um skip. Tá a galera comigo na tinha muita gente ali embaixo na elétrica ali perto. Fazendo, cara, pra mim o suspeito é o Juan. Pra mim o suspeito tipo, é o Juan. O único que veio daquela porque direção. Porque foi o único que viu. Foi o Moacir, ele veio daquela direção. Não tô falando que foi ele, mas é o único que eu vi perto ali. Ô Moacir, mas você não tava com nós na elétrica, não? Quando apagaram a luz, eu fui pra elétrica. Aí eu fui já tô fazer o jogo da memória. Eu vi que tinha umas três pessoas que ficaram presas na elétrica. Tem né? dois papos aí, hein? Sim, era uma galera lá. Tava eu e mais uma galera, mas agora não vou saber quem é. Mas tinha uma galera na elétrica. Eu esquipei porque eu não vi ninguém mais muito perto ali. Esquipa que é foda, só falta eu, né? Puta que pariu. Gadefante. Depois tu me passa os nomes aí, Ju, de quem tá falando merda pra tu aí, tá? Pode deixar. Tá anotado. Não, já dei um esporro aqui pra mim, mano. Perde muito. Se eu ver, tá já vou... Certo, pra tá mim certo. É otário. Pra mim é otário. Tá certo. Você não faz isso, né? Já passaram da idade. Pô. Ih, escuridão. Escuridão, menor. Ih, caraca. A Ju não é. A Ju não é. Podia ter me bigodado aqui. A Ju não é. Ih, menor. Mano, o Diogo tá me seguindo pra caralho. Pô, olha só, Ju, é, você não é, porque você poderia ter me matado. É a Ju que tá falando? Que eu tô seguindo? Mas você tá me seguindo pra caralho. Não, eu não tô seguindo, é uma coincidência. A gente tá indo pelo mesmo caminho, mas só que todas as paredões que fecharam, você não me matou. Então, assim, eu acho que... É, sei lá. Eu tive outra visão. Peraí, onde é que tava o corpo, primeiro? Eu? Ah, o corpo. Alguém achou o corpo, onde é que tava? Tava na comunicação. Na comunicação. É. Tá, quando faltou a luz, eu lembro que eu fui lá com o LP, acho que é você, né, que achou. E aí o depois chegou... Lá. Quem chegou por último, vocês lembram? Eu. Tu tava aí. Onde? Quando tu, antes de tu chegar lá, quando faltou a luz. É... Eu tinha até só um aviso aí pra quem tá falando que eu sou gado. Não sou se, eu, mano. Não, se não ser escroto com mulher, é ser gado, eu sou gado então, pô. Pode spamar, é gado pra caralho. Pode botar uma porrada de gado aí no fode, pô. Quer ficar falando merda pra mulher, pô, o tempo todo, enchendo o saco de mulher. Não fode, pô. Não quer, tem nada a ver com ser gado, não, mano. Pode spamar gado aí pra caralho, pode spamar. E aí? É... A Ju não é, o resto eu não faço ideia. LP eu ficar de olho. Eu também não faço ideia. Tipo assim, sei lá. Sei lá. Não sei, deixa eu ficar de olho na próxima. Fica bem de olho.
Não zoa meu Cazuza de Realengo. Quem mandou essa? Quem mandou essa, mano? Relaxa, mano, relaxa. Pra mim eu sou gado, então. Então eu sou gado, então. Ih, aqui, ó. Puta que papel que eu não vi nada. Onde foi? Ó, é. Corpinho. Trancaram a galera na elétrica agora. Corpinho do abóbora. Corpinho do abóbora ou foi o vermelho? Agora não sei. Se cara cor também dá o tom. Foi da Gabi, porque o vermelho já tinha morrido. É, então foi da Gabi mesmo. Corpinho da Gabi ali na sala de câmeras, mané. Cara, ali quando trancaram a elétrica. Quem passou por ali? Quem? Eu tava na elétrica. Eu tava na elétrica. Tava na elétrica. Pô, só o Defante tava de fora? É. Mas ele tava na elétrica antes. Ele tava real na elétrica antes. Sim. Quem foi a última a chegar na elétrica? Eu. Mas não fui eu que matei. Tava onde? Eu tava nas câmeras, aí eu vim descendo. Peraí, tu tava nas câmeras? Não, eu tava. Não, mentira, eu tava lá do outro lado onde tem o duto no meio, que a câmera pega. Por isso que eu lembrei das câmeras. Mas não sou eu, de verdade. Caralho, mano. Mano, olha só, eu juro que não sou eu, tá ligado? Eu até falei, mano, vai ficar suspeito porque eu tô dentro da sala de câmera, eu cheguei aqui, tem um corpo aqui, mas eu não vi quem é, mano. Não sou eu. Eu juro que não sou eu. Tá ligado? A gente tem que ficar mais esperto, mano. Tá dando algo. Tá dando ruim. Real, velho. Tá dando ruim. Tem alguém navalhando geral aí. E pô. Aí é foda, né? Skipar uma hora dessa. Eu juro que eu não sou, mano. Pô, skipar nessa altura do campeonato é foda. E se. Uai. Só falta uma teste pra mim, mano. Rosa. Tá geral falando que é o rosa. Gato. Gato. Ah! Não, mano, vocês são pica, velho. Vocês me alegram mesmo. Oito, nove, dois. Ah, perdemos, cara. Jogo demais. Pô, cara, que é isso, cara? Que aconteceu, mano? Sincronia, moleque. Jogamos. Na primeira que eu achei o corpo, eu falei que era o Moacir, cara. Aí na sequência me mataram. Maluco, eu só vi o Rosinha chegando perto do corpo ali. Não, o Johnny tava passando o facão. Caralho. Pior que não, acho que eu só matei dois. Tá. Ele só matou dois, você mano. Me matou. Rapaziada, vou sair. Eu vou ter que ler o superchat aqui. Noite, bota mais papai, um aí, bota mais um aí. Quer que eu bote mais um aqui pra vocês continuarem jogando? Ou não? Vocês vão bazar. Não, tem brilhosinho, a gente vai ver brilho. Ah, então já é. Mas tem que ser membro. Pela publi de graça. Tem que ser membro lá. Hoje tem que ser membro lá. Eu já sou membro. Membro agora. Membro? Então já é. Então já é. Tu tá mercenário, porra. Não, calma. Calma. O Diogo quer ser membrado em todas as plataformas, velho. Incrível. O Diogo tá. Ainda, né?
O Diogo tá levando o ban numa só pra criar outra. Não é, cara, não é, cara. É e não é. Eu preciso ganhar dinheirinho também. Cria de realengo, pô. Porra, tamo aí, caralho. Que barata, porra. Quem é de realengo daqui? Alguém? Não, né? Vocês são mais são do Rio? São do Rio? Quem é do Rio? Eu sou da Rio. Você já veio aqui, Diogo? Você foi no Shopping Boulevard? Passou aquela vergonha, aquele bando de povo estranho. Shopping Boulevard. Aquela vergonha. Ah, sim, no Espírito Santo, né? Vila Velha. Em Vila Velha. Você veio pra Itaparica. Pô, irada pra praiazinha. Pô, a gente conseguiu almoçar com uma mulher aleatória. Uma mulher aleatória tava fazendo comida na praia. E, pô, me dá comida, é massa, juro. Eu moro na praia. O cara é rico e ainda come de graça. Humildade, humildade o nome disso. É por isso que eu sou rico, porque eu economizo muito. Brincadeira. Alegria, vou vazar, galera, então. Já, já, brilhosinha. Beijo. Fui. Vazei. Rapaziada, vou mandar os salves aqui. Quem for membro aqui, ó, tem membro na área, João. Pô, já vou falar com todo mundo aqui. Vocês são pica mesmo. Vocês são bravos. Ó. Boa noite, Dioguinho. Eu, Luana e Gustavinho e Chinelo estaremos acompanhando a belíssima live. Obrigado, Guizuto. Lipe Araújo tá aqui comigo. Gabriel Rodovalho. Pinga, papai. Só assim pra segunda ficar boa. Porra, Gabriel. É toda segunda, filha da puta. Eu estou trabalhando. San Oak 25. Mensagem retratada. Infelizmente não vi. Muito obrigado, mano. Paulinho Pinho. Paulinho. Tanto faz. Paulinho Pou. Ah, esse cara não meteu essa. Diogo, teus membros tão puto contigo. Não vou jogar mais eles. Tão puto. Não vou jogar mais eles. Tão puto. Ih, mano. Guizuto. Não, agora já tão suave já. Segunda-feira vai ter jogo de novo. Jogatina. E vou criar campeonato. Alexandre Nascimento. Eu sou teu fã. Quando eu puder, eu mando mais... Alexandre Nascimento. Felipe Rodrigues. E aí, Defante? Fala pro Skip. Manda um salve. Ah, pô. Agora já era. Falei pro Skip mandar um salve. Lucas Roberto. Tomou uma linguiceta no crânio e ficou com a cabeça torta parecendo um tijolinho. Ah, quando eu tava com aquele filtrinho. Merda. Hélio Almeida. Homenageei o louro no nick. Porra, dei mole, né? Tinha que ter botado o nick com o louro José, é verdade. Caralho, dei molinho. Mariana Santos. Virou membra. João Santos. Quer ser meu padrasto? Meu sonho é ser seu filho. Que isso, Joãozinho. Érica Gentil. Virou membra. Obrigado. Seja bem-vinda. Cauã Melo tá aqui comigo. Paulo Luiz. O Esquipinho tá agindo muito estranho. Foi aquela hora que você falou isso, eu fui pra cima dele. Amanda B. Terminando o feriado curtindo a ressaca. Vendo esse fantasma cabeçudo e malcriado. Não quer manada. Manada, filho. Aqui, ó. Manada, filho. Esse bonezinho aqui, ó. Porra, Melocotão é... Melocotão caiu na graça da galera. Aqui, ó. Manada, filho. Aí sim, porra. Diogo, chato por quê, Diego? Safado. Tô vendo aqui o chat. Tá falando um monte de merda aí. É, para de ler o chat, Defante. O pessoal vai dar spoiler de quem é. Foi mal, Yuri. E depois eu minimizei. LP Nietzsche. Virou membro. Obrigado, LP. Salles Júnior. Não lê o chat, Elefante. Fica sem graça. Perfeito. Perfeito, Salles. Obrigado. Fabrício Luciano. E esse fantasma no canto? Ui, ui, que susto. Ai, o papinho do Fabrício, mano. Salles Júnior. Qual é Diogo eletrocutante? Põe algum ADM no chat pra dar ban nessa galera. Vou fazer isso. Próximo vai ter uma porrada de... Vou botar gente aí. É porque tem uma que é Elo, mas ela não tava aí. Vou botar ADM. Alessandro Campos. Diogo, o que aconteceu com o Choro Maçã? Quero Choro, mano. Cara, agora tu me lembrou de uma bad, mano. Veio a falecer mesmo, não tem mais o filtro Choro Maçã, não existe mais, pô. Que eu temia aconteceu. Alessandro Campos, o que deu com o Choro Maçã, Diogo Defante? Eu tô com saudade, man. Ele faz os meus documentos ficarem muito melhores. Faleceu, galera. A gente nasce, cresce, se reproduz e morre. E não foi diferente com o Choro Maçã e com o Louro José.
Compra uma coxinha aí, Defante. Pô, o cara me deu 2 conto. Compra uma coxinha. Linguiceta churetinha. Flávio Alves, tamo junto. Leonardo Lovato, luto, Léo. F, pode botar geral F. Informação veio a falecer, pô. Victor Legendes tá aqui comigo. Rodrigo Nascimento, aproveita a oportunidade para inovar em um visual do Choru. Nada é por acaso, parabéns pelo melhor canal de humor de todos. Rodrigo Nascimento, a galera reprovou, mano, tua ideia. Acho que é aceitar e seguir bola pra frente. O Barata Frita tá aí, tá ligado? De repente aí ele vinha aí com oração, tá ligado? É, e aí vai ter jogo do Choro Maçã, que vai ser lançado em breve. Vai ter quadrinho do Choro Maçã, tá até aqui, ó. Que gracinha. Tá aqui uma lembrança. Uma lembrança aí do Choro Maçã. Tem esse quadro aqui também. Vai deixar muita saudade, mano. Tem esse quadrinho aqui do Choro Maçã aqui no meu quarto. Que é num ladrilhozinho, tá ligado? F, pô. F. F. É... Michel Douglas. Bigurrilho de Mamãe Laurinda. Tristeza. Ah, lembrando a galera da Barra da Tijuca e adjacências, dia 5 vai ter meu show junto com o Big João. Vai ser no Rio Retro Comedy Club. Rio Retro Comedy Club. Acaba de falecer no Hortifruti Saruel Realengo, o maior gado do estado do Rio de Janeiro. Lamentamos a morte de Chorugadon. Vai em paz, amigo. Rip Chorugadon. 2020. Obrigado, Léo Lovato, pela homenagem. Diogo Escute. Defante, nada é perdido ainda. Procura por Jingle Pitch Snapchat Lens. Vou botar exatamente o que tu escreveu aqui para ver se aparece. Não tá mais aqui, pô. Não tá mais entre nós. Será que dá pra baixar aqui? Quê? Free download. Caraca, mano. Acho que tem como comprar o filtro. Vou pesquisar isso aqui depois. Pode ser que ela sobreviva. Não sei se é certo eu dar essa esperança, tá ligado? Pra, tipo, de repente confortar o coraçãozinho de vocês e depois vir com a notícia chata de que ela faleceu mesmo. Nossa, bad vibes. Defante, nada é perder aí, beleza. Obrigado, Diogão. Diogo que mandou aqui em euros. 4 euros. Porra, que isso. Felipe Oliveira virou membro, é nóis. Vai jogar com a gente, segunda-feira. Emanuel Faria vai jogar com nós. O Rui Júnior, como que eu jogo nessa cena contigo? É, tem que ser membro, não entendi. Nessa cena, como assim? Eu jogo com os membros toda segunda-feira. Henrique Barcelos Moraes virou membro. Alice Wendt, Choru não pode partir, diz que é brincadeira. É verdade, Alice. João de Moraes virou membro, Gustavo Vieira. Salve, Diogo. Manda um abraço aí pra mim. Por favor, tamo junto. Um abraço. Abraço pro Gustavo Vieira. É isso. Bugado tá aqui comigo. Rodrigo Reis. Aí, pra salvar o pão de queijo com linguiça. Abraço. Valeu, Rodriguinho. É nóis, moleque. Vitor Barbosa virou membro. Edésio Moraes. Quando você vai entrevistar o Bozo de novo? Te amo, cara.
Ah, vamos ver, mano. Se tiver outra entrevista dele aí, aleatória. Tu comeu choro maçã, Defante. Fala a verdade. Assassino. Que isso. Você jamais faria isso. Vocês estão viajando muito. Vocês estão viajando muito. É isso, galera. Roxinha todo dia 10 horas da manhã, galera. Todo dia 10 horas da manhã. Volta pra Roxinha. O cara tá falando isso. Porra, tô trabalhando, meu brother. Eu vim da Roxinha pra cá, agora eu tô indo pra Brilhosa. Fui, galera. Grande beijo. Vou spamar meu coraçãozinho de praxe pro chat que ficou comigo aqui até agora, acompanhou essa live merda. E amanhã vai ter Brilhosinha, vai ter live na Roxinha de manhã. Mano, não para, o conteúdo não para. Quem for membro Brilhoso agora vai acompanhar uma mestre da Mandou com parceira Abelha. E é só segunda-feira, amanhã vai ser aberto pra geral. Fui! Nós! Alegria! Se é que se pode dizer um negócio desse depois do falecimento da